Olá pessoal, tudo bem? Estamos ao vivo finalmente, tá? Porque essas coisas eu vou te falar uma coisa: eu sou muito azarado, é o Satanás querendo atentar contra a gente, mas aqui tudo azul, tudo de Deus, tudo bem? Pra a gente não poder perder a nosso, o nosso grande workshop de Lei Orgânico, deve Tava aqui, turma, tá? É transpirando já suando, já fazendo novena para ver se está tudo certo e eu agora só quero agradecer a vocês que estão aqui comigo no Face e vou pedir uma coisa para vocês agora tá é que vocês peguem essa essa live que nós estamos fazendo agora no Facebook e Faço o quê? Compartilhe com todo mundo que tá aí é, acompanhando a nossa live. Quero saber de você, como é que tá a imagem, como é que tá aí o som né, da nossa transmissão, para que você possa aí interagir. Já coloquei aqui o bate-papo conosco. Tem aqui, ó, a Grace falando para mim. 10 minutos mais demorados do mundo, eu também achei, tá? Foi, foi muito mais de 10, eu sei disso, tá? Aí tem a Lidia aqui que já entrou. Baixa aí, Ezequiel, para mim, vai me dando feedback. Mauri, meu querido, obrigado. Todo mundo coloca nos grupos do WhatsApp, pega ali aí, o, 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 o link e joga nos grupos do WhatsApp falando que o professor está aí ao vivo, tudo bem? E vamos agora, isso aí, Haroldo dando ok. Agora vai, vamos lá, Fabrício Lopes, valeu, meu querido. Tem aí... Ah, galera, eu gostaria que vocês pudessem me dizer de onde vocês estão falando, tá? A Kátia tá aqui, muito bem. Então eu gostaria que vocês pudessem ir interagindo comigo, até para saber se o áudio e o som tá tudo tranquilo, para que vocês é, pudessem ir falar para mim é, de onde vocês estão, né? A inveja deles fortalece nós. É isso mesmo, Robson, tudo bem? A Karine Oliveira, muito bem. A Karine aqui, olha, gente, estudando, olha. Muito bem, o Gabriel tá aqui. Ó, oh, Haroldo, sei Londres. Jardim Gá, tá? Simone tá aqui, Ceilândia na área, Sobradinho, Valparaíso do Goiás, Uberlândia, Dandara, tá vendo Dandara? A gente conseguiu aí fazer a transmissão, tudo ok, Formosa, tá? A imagem e áudio 100%, show, Plana, Planaltina tá, Gama, muito bem, o Flávio aí de, do Gama, Dai aí da Ceilândia, Simone de Itaguatinga, muito bem, Patrícia de Samambaia City, tudo bem, a Thaís da Azul, muito bem, material de apoio, isso mesmo, muito importante, turma, nós vamos resolver as nossas questões e para resolver as nossas questões hoje, eu preciso que você baixe o nosso material, tá, e para baixar esse material é fácil, tá, põe na ticket para mim, por favor, meu querido Ezequiel, que a gente vai colocar aqui agora para você entender como você vai fazer para baixar esse material. Esse material, turma, você vai vir aqui no cantinho, ó. Vai baixar esse site lindo e maravilhoso que tá aqui conosco, rodrigofrancelino.com. E aí, o material do nosso workshop tá aqui, ó. Material de apoio. Só clicar aqui. Tudo bem? E você vai ter aí o seu material de apoio. Mas a Lídia já colocou aí o link, tá? Pra gente. Então tá muito fácil, tá muito fácil aí pra gente abrir. Pode abrir agora de novo pra mim, Ezequiel. Muito bem. Isso, hoje o Ezequiel que está gravando aqui comigo, agradecendo, porque o menino foi paciente demais. Me ajudou demais aqui hoje. Se não fosse ele, essa transmissão aqui não estaria agora de pé. Tudo bem? Então vamos lá. Olha só, todo mundo aqui se fal falando, dando o seu apoio. E aí? Tá, Ezequiel? Depois você fica sempre de olho aqui para mim. Ah, Sheila e Vicente Pires, eu também tô aí, viu? Guará, tá? Ana Paula, todo mundo aí vai passando, vão transmitindo, vão compartilhando isso. Eu, por favor, peço, porque nós tínhamos aí, turma, acreditem, para esse evento de hoje, tínhamos já inscritos. Nós tínhamos 800 inscritos para essa aula. O problema é que nós fomos fazer aí a transmissão pelo YouTube e o YouTube invadiram o site do YouTube eu até coloquei a imagem no Instagram para que vocês possam acompanhar. Então os meus colegas, por exemplo, que estão lá fazendo a transmissão no Grã-Online, que iriam também entrar duas horas da tarde pelo é, o próprio YouTube não conseguiram, tá? Ah, professor, tem um pessoal de outro curso preparatório que está online. Esse pessoal entrou antes, uma hora. Então nesse intervalo de uma hora até as duas, tá? É, invadiram o site e eu peço desculpas a vocês, mas essas coisas estão fora do meu alcance, tudo bem? Mas é, Deus é o Senhor de tudo, sabe por que essas coisas acontecem? Então eu só tenho a dizer o seguinte para vocês: nós vamos fazer nossa transmissão, nós vamos fazer nossa tarde de estudos. Eu resolvi, eu resolvi uma é, colocar muitas questões aqui para a gente fazer comentários e então nós vamos aí o nosso objetivo agora meu querido Ezequiel põe na tela aí o nosso material material de apoio aí ó que você deve ter recebido aí tudo bem a ah, é, gente seguinte e aqui Nesse material, eu selecionei para vocês uma série de questões que estão no nosso livro, tá? O meu livro aí, Lê Orgânica do DF contextualizada, com mais de mil itens, tá? Que nós é, comentamos, deu um trabalho da bexiga. Tudo bem? Então, olha só, você agora que está me acompanhando, presta muita atenção no que eu vou dizer. Deu um trabalho da porra. Toma uma semana, tá dormindo todos os dias tarde. Então, espírito de porco, quando tu resolver pegar, digitalizar esse material e jogar nos grupos do WhatsApp isso aí, eu vou te falar uma coisa, tu vai passar o resto da vida sem passar num concurso, viu? Não faça isso não. Ajude papai a manter os seus três meninos, ok? Então, ajude papai a manter os três meninos. Cadê, cadê? Opa, peraí, aqui, aqui, aqui. isso. Pronto, aqui, os três meninos, tá ok? Tá aí os três meninos. Tá aqui, então não me deixe sem levar o negócio dos meninos. Bom, agora, galera, é o seguinte: vai ter desconto, vai ter desconto. Mas vamos para nossa aula, que a nossa aula aí já vai com o primeiro conteúdo, tá? Que eu vou colocar aí a questão que é dos fundamentos da organização do Distrito Federal. Uma questão que caiu para a prova de perito da Polícia Civil do Distrito Federal. toma questão que sempre é recorrente em prova de concurso público, e nessa questão que nós tivemos aí, tá? A questão 1 um diz o seguinte. <coughs> 2016, perito da Polícia Civil, tá? Acerca dos fundamentos da organização dos poderes e do Distrito Federal, com base na lei orgânica do Distrito Federal, assinale a alternativa correta. Bom, turma, seguinte. A letra A vem dizendo aí para você o seguinte. É, tá B aqui, mas é A, tá? Não esquece aí, tá bom? Tá assim, ó. É, as únicas formas de exercer a soberania popular é pelo sufrágio universal e pelo voto direto e secreto. São mediante plebiscito e referendo. Presta atenção no que ele colocou. As únicas formas de exercer a soberania pelo sufrágio universal, que é o quê? O direito de voto e o direito de ser votado. Pelo voto direto e secreto são mediante plebiscito e referendo. Bom, turma, o item está o quê? Volta aqui comigo. O item está o quê? O item está errado. E por que, que o item está errado? O item está errado por uma coisa simples, turma. É o seguinte: o item está errado aqui porque, nesse caso específico, a gente tem ainda a ação popular. Tudo bem? Então nós temos plebiscito, referendo, tá? Perdão. Plebiscito, referendo e iniciativa popular. Tudo bem? Ficou faltando iniciativa popular. Eu vou colocar aqui na tela para vocês agora. Ezequiel, coloquei para mim, por favor. isso. E aí, ó. Vou colocar aqui. Nós temos aí, né? Plebiscito. Primeiro, eu tenho que lembrar que a soberania popular. Soberania popular. Será exercida mediante o voto. O que mais? Aí tem um sufrágio universal. E o que mais? E aí nós temos o plebiscito. O referendo. E a... Iniciativa popular. Muito bem. Na iniciativa popular, e lá ele falou que só era por meio de plebiscito e referendo. E aí a gente viu que está errado, né? Tem que lembrar o quê? Tem que lembrar que plebiscito e referendo, tudo bem? Esses dois aqui, tá? Eles são consultas, são formas de consulta popular, tudo bem? São formas. De consulta popular. Beleza? Tá. Aí vem a iniciativa popular que diz que é possível a emenda à lei orgânica do DF. Diz também que é possível a gente fazer ainda o quê? Projeto de lei. E também é possível ainda fazer o quê, turma? Convocação de comissão parlamentar de inquérito, que é a CPI. Tudo bem? Nós podemos fazer isso. Aonde está descrito isso dentro do texto da lei orgânica? A emenda lei orgânica está no artigo 70, inciso 3. E lá, ele diz que o requisito que ele tem que obedecer é 1% do eleitorado do DF. E esse 1% do DF tem que ter a representatividade de 0,3% em três zonas eleitorais. Tudo bem? Tranquilos? muito bem aí depois disso tá nós vamos aí para o que o projeto de lei e a CPI tudo bem projeto de lei e CPI eles vão obedecer o mesmo requisito só que estarão em dispositivos diferentes tá o projeto de lei encontra-se definido dentro do artigo 76 e a CPI Está descritendo o artigo 68, parágrafo 3. Só que lá ele fala que a iniciativa popular vai obedecer os requisitos do artigo 76. Portanto, é 1% do eleitorado do DF distribuído em três zonas eleitorais. Tudo bem? Tranquilo até aqui? Beleza. Bom, eu tive a participação do Mauri aí, ó, falando o seguinte, dando a dica que a gente costuma dar em sala de aula: que é o quê? Que esse plebiscito ele também é conhecido como o quê? Como plebiscito E por que ele falou isso? Porque como eu falei para vocês que são formas de consulta, o que difere eles é o momento da realização dessa consulta. O plebiscito é uma consulta anterior Anterior à lei. Por isso que o Maurício está brincando dizendo que é pré, tá? Isso é plebiscito é porque é antes. Tudo bem? E aí, turma? Outra coisa também que eu tenho que estar atento é que no referendo, diferentemente do plebiscito, é uma consulta posterior, agora muita atenção isso aqui, tá, turma, uma consulta posterior à aprovação da lei, tudo bem? Ao quê? À aprovação da lei, à aprovação da lei, tudo bem? Bem, a aprovação da lei. Nesse caso, então, aí, eu tenho que estar atento, por quê? Porque, como é uma medida nova no texto da lei orgânica, a gente não tinha isso antes e só passou até agora, eu preciso ter isso em mente, porque antes, dentro da Constituição Federal, isso já caiu em prova de concurso anterior, tá? Ezequiel, comigo aqui agora. É, já caiu em prova anterior. E o que, que caiu em prova anterior, tu me é muito importante a gente estar atento. Seguinte, é que lá na prova que foi aplicada em 2005 para a Câmara Legislativa do Distrito Federal, o examinador tentou induzir o candidato ao erro, confundindo os requisitos da lei orgânica do DF com a Constituição Federal. O que acontece, turma? Eu tenho o instrumento da iniciativa popular lá descrito na querida Constituição. Eu tenho. Só que a iniciativa popular lá da Constituição só permite. O projeto de lei, a apresentação de projeto de lei. Enquanto a lei orgânica do DF, nós vimos aqui que a iniciativa popular permite não só apresentar um projeto de lei, mas permite também convocar o que? Comissão Parlamentar de Quérito e emendar o texto da querida uh, Lei Orgânica. É possível emendar o texto da Constituição Federal por meio de iniciativa popular? Jamais, jamais será possível. Por isso, eu tenho que estar atento para não errar na hora da prova. Então, o que, que o Satanás coloca na prova para gente? Aqui na tela para mim, Ezequiel, é, rapidão. Ele coloca assim: ó. assim como a Constituição da República Federativa do Brasil, que prevê em seu texto a possibilidade de iniciativa popular, a lei orgânica do DF, seguindo os mesmos requisitos, poderá ter o seu texto emendado por meio desta deste ato e o item vai estar o quê? Falso e por quê? Porque na Constituição a iniciativa só permite o quê? Só permite a apresentação de projeto de lei. Tudo bem? Eu tenho que estar atento a isso para que na hora da prova não possa, tá? Errar. Beleza? Então aqui vira mais a do outro, né? Ótimo. Então aqui eu tenho que estar atento para não errar na hora da prova e estar atento para que a gente fique, é, digamos assim Resguardado do que pode ser objeto de prova. Tudo bem até aqui? Tranquilos? Bom, aí eu guardei isso aqui para vocês e vamos já responder a questão de letra A, dizendo que o item está o quê? Falso, porque faltou o quê? Iniciativa popular. Presta atenção. Na prova ele vai tentar induzir a gente ao erro trocando iniciativa popular por ação popular. Ação popular é um remédio constitucional que qualquer pessoa pode ingressar, o item vai estar tá falso. E também vai induzir a gente ao erro, tá? Dizendo que a audiência pública, tá, vai vir no lugar de iniciativa popular. O erro também estará aí. Tudo bem? Não tem negócio de audiência pública não, é iniciativa popular mesmo. Tudo bem até aqui? Bom, então vamos para a questão aí, vamos voltar para a questão letra <coughs> letra B aqui, tá? Esquece aqui, esquece aqui, esquece, tá? Vamos lá. Tô aqui. Então aqui faltou o quê? Que faltou, iniciativa popular. Artigo 5 da Lei Orgânica. Muito bem. Depois disso aí, eu tenho o exercício do direito de petição ou representação é assegurado independentemente do pagamento de taxas, e emolumentos ou garantia de instância. Tudo bem? Aí, turma, presta atenção: esse item está verdadeiro ou falso? O que, que esse item está? Bom, André, relaxa, que você não chegou atrasada, não. A gente aqui, tá? Pode sim chegar atrasado, mas vai dar conta de acompanhar tudo, beleza? Tranquilos? Vamos lá. É, turma, presta atenção. Eu tô vindo aqui a comentário aqui do Rafael dizendo assim: professor, lá no Regimento Interno da Câmara Legislativa também dispõe sobre a CPI popular? Também, tudo bem? Mas aqui no texto da Lei Orgânica só fala isso. Tranquilos? Beleza, volta. Pessoal. O exercício do direito de petição e representação é assegurado independentemente de pagamento de taxa e monumentos ou garantia de distância. Verdadeiro? Correto. O item está correto, tudo bem? O item está correto, tá? Nos termos aqui do artigo 4 da lei orgânica. Tranquilo? E aqui a gente não pode errar uma coisa simples, turma. Seguinte. Na prova, ele tentará induzir a gente ao erro. Então, você que está prestando concurso público, muito atento. Ele vai tentar confundir o direito de petição, tá? O direito de petição com a justiça gratuita, que são coisas distintas. Porque é o seguinte: lá no artigo terceiro dos objetivos prioritários do DF, você vai ouvir dizer o seguinte, que são é, objetivos prioritários do Distrito Federal. Aí vai ter lá, artigo terceiro, inciso. É, Inciso 7. Garantir assistência jurídica gratuita aos que comprovarem insuficiência de recursos. Mas atenção, é só aqueles que comprovarem sua insuficiência de recursos. Tudo bem? Ou seja, caiu uma prova da Secretaria aqui da Criança para atendente à integração social que dizia: a justiça gratuita será assegurada aqueles tá, que se declararem pobres. Falso. Não basta dizer que é pobre. Tem que atestar. Que é pobre, tudo bem. Então, nesse caso, o item estava falso porque tem que comprovar meu estado de pobreza. Beleza. Aí, outra coisa, muita atenção nisso: policiais, aí, atenção pessoal que vai fazer concurso para o Tá, Choen, é pessoal que vai fazer concurso para Polícia Militar do Distrito Federal. O artigo 115 é importante. O artigo 115 diz o seguinte para os senhores: que os policiais militares. Corpo de Bombeiro Militar e os policiais civis no exercício de sua função. Então, somente no exercício de sua função, tá bom? Eles terão assistência jurídica gratuita nas infrações penais ou administrativas, beleza? Inclusive, para quem vai fazer o concurso para a PM, fique atento, porque isso foi objeto de prova no último certame realizado em 2013, tá ok? Você que vai fazer o em aí fica atento também, porque nós temos duas questões de lei orgânica, você não pode errar, tá bom? Muito bem. Aí segue, turma. Eu tenho aqui a letra D, e, quer dizer, a letra né, que aqui a gente já marcou a B, né? Então vamos colocar aqui, renomear. A, B, C, D e E. Muito bem, tudo bem. É objetivo. Vamos aqui. D, C e E tratam de quê? De valores fundamentais do Distrito Federal e objetivos prioritários do DF. Bom, e aí vocês já estudaram isso pra caramba, tá? Isso aqui é meio chato e detalhe. Essa prova aqui, turma foi para perito, salário inicial R$ reais tá? estou pegando aqui um concurso qualquer, eles cobram isso todos os concursos, tá? Então, por exemplo, aqui a gente vai falar sobre o artigo 2 O artigo 2 fala sobre valores fundamentais do Distrito Federal. E eles são distintos, obviamente, do artigo 3 tá? Artigo 3 que tratam dos objetivos objetivos prioritários do DF. Tudo bem? E aí, turma, é simples. Muita atenção no que eu vou dizer pra vocês. É, existe uma, uma, uma dica que é repassada por aí, dizendo que os objetivos prioritários do DF, eles iniciam com verbos. Gente, pelo amor de Deus, na hora que você ouvir isso, desliga tudo que você fala fazer, tá? Fecha. Não, não, não faz igual os cão que tem, não, que vai lá e dá dislike. Não dá dislike, não, porque eu acho uma falta de respeito com a pessoa. Mas pega e faz o seguinte. Pega e faz o seguinte. Fecha. Por quê? Porque não tem nada a ver, tá? Tem nada a ver. Ele diz o seguinte: verbos do infinitivo é o que iniciam-se os objetivos prioritários do DF, tá? Ponto, mano. Tem nada a ver isso aqui. Para você adivinhar, ou quer dizer, para você acertar, que adivinhar não tem como, você não é mandina. Então, você vai fazer o seguinte: nós vamos colocar aqui o método mnemônico, tá? Que nós conhecemos, que é o quê aqui, ó? Ao. Tudo bem? Se. De va ao cidiva diva plu. Opa, desculpa, turma. Pera aí, que eu tô aqui apanhando pra minha científica aqui. Beleza, vamos lá. Isso, Alcidiva plu. O que quer dizer isso? Coloca aqui para mim. Ó, A preservação de sua autonomia comunidade federativa. A plena cidadania como tá a plena cidadania, a dignidade da pessoa humana, os valores sociais do trabalho e da livre iniciativa, e o pluralismo político. Então, por isso, a gente coloca diva Plu, ninguém será discriminado. Põe na tela de novo para mim, Ezequiel. Muito bem. Autonomia, cidadania, dignidade, valores e pluralismo político. E aí, turma, olha só. É, vai ter, cada professor vai ter uma forma diferente para falar para você. Por exemplo, vai utilizar no lugar do al, ele vai colocar assim, alto. Tem professor que utiliza é, pá. Tá? Tem professora que fala pau. Tudo bem? Por que, que ele fala pau? Porque é preservação de sua autonomia. Enfim, cada um dos professores vai ter uma forma específica de utilizar. Na verdade, ele está tentando facilitar a sua vida. Aí você vê o que, é que você se encaixa melhor. Tudo bem? A melhor forma de você estudar ou guardar isso é o que importa. Na verdade, esse dispositivo ele veio do direito constitucional porque lá na Constituição Federal já se usa isso aí, que é o que? O Socidiva Plu. Só que a gente troca que o au possou porque lá é a preservação de sua soberania. Enquanto no Distrito Federal a gente preserva a autonomia. Já que a República Federativa do Brasil é quem possui soberania. E o Distrito Federal possui apenas o quê? A autonomia. Fechou até aqui? Ótimo. Então eu guardo isso aqui, Alcide Diva Plu, e acrescento que ninguém será, ninguém será discriminado. Tudo bem? E aí toma, eu coloquei aqui como método mnemônico isso, mas tem a musiquinha, né? Para você lembrar, tá? já é tradicional, todo mundo aí ó, canta aí, ah não, a Haroldo pedindo, né? André já mandando aqui a musiquinha, tá? Tudo e tem aí, não caiu conexão, não viu? Will, caiu foi a sua conexão. Foi pobre, é uma desgrama. Coloca para mim aqui, para mim, meu, meu querido Ezequiel. Pobre é um desgrama, pobre cai lá. Ele quer colocar, imputar responsabilidade pro outro, né? O que caiu foi o diabo daquele YouTube lá. Quer dizer, no YouTube que eu vou colocar depois. Isso aqui vou dar um jeito, tá? E, e mas aqui estamos juntos. E aí, ao se divapor, ninguém será discriminado. O pessoal, já conhece a musiquinha? é Simples, ó. Presta atenção, um, dois, três, quatro. Ao se si diva, plu, ninguém será discriminado. Aos si diva, aos si diva, si diva, si diva. Se si diva, se si diva, se si diva. Tudo bem? É, eu sei que é idiota, mas você não esquece pra prova. Ao de que? Autonomia. Se si de que? Cidadania. De, de que? Dignidade. Vá de que? Valores Explode pluralismo. E eu não confundo mais com os objetivos prioritários do DF. Tudo bem? Os objetivos, eu vou dar a dica aqui para vocês. Toma. Aqueles objetivos que têm maior incidência em prova de concurso público, tá? Estatisticamente falando. Artigo 3, inciso 1, que fala dos direitos humanos. Tudo bem? Artigo 3, inciso 6, tá? Eu vou colocando aqui para o flamenguista saber, porque o flamenguista, às vezes, ele não sabe, né? Coitado, não teve acesso à educação. Então, inciso inciso primeiro, inciso sexto. Aí, inciso sexto, ele tá lá, ó, dá prioridade ao atendimento das demandas da sociedade nas áreas de educação. Aí tem lá o inciso sétimo. O inciso sétimo é aquele que vai falar: garantir assistência jurídica gratuita aos que comprovarem a sua insuficiência de recursos. né Aí vem o, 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 vem o décimo. O né, décimo aqui, ó, tá? Aí, Flamenguista, você agora entendeu por que, que o imperador usava o X, tá? Não é porque ele era humano X, é porque era 10, tá? Aí, olha só, presenção, presenção aqui, assegurar por parte do poder público a proteção individualizada, a vida, e integridade física e psicológica das vítimas e das testemunhas de infrações penais, bem como seus respectivos familiares, tudo bem? Travou aí, filho, travou aí, o pessoal tá dizendo que tá travando, o pessoal tá dizendo que tá travando, gente, me ajuda aí, dizendo que não tá travando, que a Deise falou que tá travando e a Patrícia tá falando também que tá travando aqui, tá? Mas eu acho que é a internet de vocês. Outra coisa, temos ainda o artigo terceiro, é, inciso doze que é proteger, promover os direitos da criança, do jovem e do adolescente. Isso aqui vai acontecer muito para os meus futuros servidores públicos que serão aí policiais militares. No dia a dia vocês vão proteger, promover os direitos da criança, do jovem, e do adolescente. Inclusive aquele jovem que está em conflito com a lei, fazendo aquele tipo de, sabe, de coisas tranquilas, que ele é uma vítima da sociedade. Tranquilo? Então você vai lembrar disso, vai guardar e você não vai errar. Agora olha só como é que a musiquinha dá certo. Volta para a questão, bota aí para mim. Muito bem. Olha aí. Ezequiel, eu falei que ao Cidivaplu ser ninguém será discriminado, não é isso? Eu tô aqui conversando com o Ezequiel, turma, porque eu me sinto só porque vocês não estão falando aqui comigo. está tudo normal, travou não? Ótimo, obrigado. Não está não, a internet de pop que não ajuda. Muito bem. Ó, é o seguinte: ao divaplu ninguém será discriminado. Objetivos prioritários do Distrito Federal são a preservação de sua autonomia. É objetivo? Não. É o quê? Valor. Tudo bem? São objetivos prioritários do Distrito Literal, a Dignidade da pessoa humana e os valores sociais do trabalho. Valor. Objetivo prioritário do Distrito Literal é o pluralismo político. Valor. Por um concurso que paga 18 mil reais. Então, deixa eu te falar uma coisa, cara. Que às vezes você acha que sabe de tudo, né? Então, aqui vai um recado para todos, tá? É, eu tenho muitos alunos que aí eu tenho um, um enorme respeito por eles, que são os meus alunos que já são mestrados, pós-graduados em Direito, aos meus amigos que são, inclusive, aí, é, doutorados. Tá? O pessoal vai fazer concurso para a Câmara, por exemplo. E aí eu quero que vocês entendam o seguinte, aqui a gente não vai fazer com que você acrescente um conhecimento acadêmico da sua vida Acadêmica, não. Aqui eu quero que você seja aprovado no concurso público. E se eu quero que você seja aprovado no concurso público e eu tiver que utilizar alguma coisa idiota para você guardar, eu vou falar, acabou, acabou. Por quê? Porque o objetivo é ser aprovado no concurso. Pronto. Agora, a gente vai ter aqui embates duríssimos. Para quê? Para poder falar sobre as ações diretas de funcionalidade que já tivemos. Tudo bem? Mas isso é outro momento. Agora, o que eu quero que vocês guardem é isso. Fechou? Tranquilo até aqui? Bom, então vamos para o próximo item aqui, vamos lá. Questão de número 2, tá? Tá dizendo aí pra gente, analista da administração pública do governo do Distrito Federal, tá? Determinado... Pro... Pera aí, falei, ó, caso o governo do DF pretenda executar determinado projeto e realize uma audiência pública, olha aqui o que ele falou, hein, turma? Audiência pública sobre o tema, essa audiência caracterizará o exercício da soberania. E o que que a gente falou? Que... O exercício da soberania será feito mediante plebiscito, referendo e iniciativa popular. Atenção, meu amor, ou meu amado, presta atenção. Que concurso é esse? Cara, Tribunal de Contas, analista: 12 mil reais, tudo bem? Então o item está errado agora eu tô aqui ouvindo aqui o que, que o Rogério está falando todo objetivo é um fundamento e todo valor é um fundamento porém os objetivos não são valores fundamentais e vice-versa é o que o Rogério está querendo dizer assim, porque ficou meio confuso parece papo de bebo né parece papo de bebo mas o que o Rogério está falando aqui está certíssimo Rogério vamos ser mais objetivos vamos fazer o seguinte turma, vamos colocar aqui na tela até para poder explicar o que, que o Rogério está falando é do artigo primeiro ao artigo quinto nós estamos falando de fundamentos da organização do Distrito Federal. Tá? Fundamentos da organização. Então, preste atenção. O artigo 2 que são valores fundamentais, que estão definindo que são valores fundamentais, o artigo 2 ele é um fundamento. O artigo 3 que fala sobre os objetivos, também é um fundamento. O direito de petição que está descrito lá no artigo 4, também é um fundamento. Só que os valores descritos aqui no artigo 2 serão objetivos? Não. Por quê? Porque eles são um rol taxativo, então não tem nada a ver. Os objetivos estarão expressamente descritos no artigo 3 Isso também vem muito em prova de concurso, tá, turma? Tá? Vem muito. Ah, para mim Ezequiel, ah, para mim que eu gosto de olhar nos olhos deste meu aluno. Então, ó, os objetivos prioritários do Distrito Federal, tá? Os objetivos prioritários do Distrito Federal, só serão aqueles que estão descritos no texto do artigo 3 tranquilo? Beleza? Se ele quiser, ele vai ter que inserir para que você, então, tenha um novo objetivo. Como foi o caso de proteger, defender os direitos da criança, do jovem e do adolescente, que foi inserido por meio de uma emenda à lei orgânica, se não me engano, de número 73 ou 75. Tá bom? Fechou? Bom. Está errado, Gustavo? Falso muito bem, tranquilo. O meu travou, a resposta. De, ah, muito bem. As meninas respondendo, Gustavo. Ó, Gustavo, tá com moral. A Kátia respondeu você, a Dandara respondeu você. Tranquilo? Fechou? Então, aqui a fundamentação também é o artigo 5. É isso mesmo, Rafa, artigo 5. Tá bom? Vamos aqui. Agora, vamos para a questão de número 3. Vou colocar aqui a questão número 3. Tá feito no lugar errado. Bom, é, pra falar da questão número 3. Eu antes queria dizer só o seguinte, que é importante. Olha, gente, muita gente querendo saber sobre o meu livro, tá? E aí eu já vou aproveitar aqui a oportunidade para dizer o seguinte: esse livro que nós vamos lançar é uma terceira, é, na verdade, é uma segunda edição. Nós tivemos esse livro aqui que foi publicado, o primeiro, ó, Lê Orgânica Contextualizada. E esse livro aqui foi publicado em 2013. Esse livro aqui tinha aqui, ó, opa, aqui. É que eu me atrapalho todo, mas vamos lá. Aqui, 700 itens tá é, gabaritados beleza quando eu falo em itens turma, eu estou falando dos itens porque nas questões eu comento item a item Tá? E não é uma, uma, um comentário apenas dizendo o seguinte, reprodução literal do artigo tal, como tem muitos. Não, eu falo, olha, o artigo está errado por conta disso, porque isso, isso, isso. Então, a gente tenta detalhar ao máximo, e colocando algo que nesses livros anteriores não tinham, que é o posicionamento da STF, posicionamento doutrinário importante, para a gente poder guardar isso. tá? E esse livro agora, ele vai conseguir contemplar toda espécie de concurso público no DF. A Lei Orgânica do DF, ele é um livro, quer dizer, é uma disciplina obrigatória em todos os concursos públicos do DF. A Lei 4949, 49, uma lei distrital daqui, a lei que rege os concursos públicos, diz que tem um conjunto de disciplinas do Distrito Federal que será obrigatório. A lei Orgânica do DF, a Lei Complementar 840, que é o regime jurídico único dos servidores públicos do Distrito Federal, e ainda teremos tá dentro desse aspecto aí as realidades do DF realidades do DF e ainda incluindo a lei complementar 94/98 que é o que que é a lei da RID da Região Integrada de Desenvolvimento Econômico do Distrito Federal em torno então essas três disciplinas são obrigatórias ok então aqui eu vou eu fiz um livro esse novo livro ele tem questão de delegado tem questão de uh, uh, para cartorário, horário para remoção, tá? Tem questão de uh, Tribunal de Contas do Distrito Federal para auditor, tem questão aqui uh, dos mais altos níveis aos uh, uh, concursos, tem, os, uh, tem o, as questões de concurso, do concurso do consultor legislativo do Distrito Federal, consultor técnico legislativo e consultor legislativo, tudo bem? Nós temos várias questões. E aí tem também de todas as secretarias, tudo que você imaginar tá aqui, tudo bem? Beleza, mas essa era a primeira edição. Depois disso, eu lancei em parceria com a minha amiga, tá, Suzelle Veloso, esse livro, que é a Legislação Aplicada ao DF. Esse livro, ele tinha a primeira parte, as noções básicas de lei orgânica do DF comentadas e a parte de 840 comentada pela Suzelle. Tudo bem? Esse livro aqui foi um sucesso, vendemos muito. E aí, agora surge o livro Lei Orgânica do DF contextualizada. Esse livro aí é, é o nova edição, tá? Essa é a, é a nova edição. Aí. pode na tela para mim, por favor, meu querido. Isso, meu querido uh, Ezequiel. Esse é o novo livro. Essa é a capa do novo livro, tá? Turma, nós temos mais de mil itens comentados. Mais de mil itens comentados, tudo bem? E aí nesses mil itens comentados, tá? Eu faço um paralelo com várias outras disciplinas também eu tive a oportunidade de trabalhar muito nele. então trabalhando muito nesse livro eu uh, espero aí contemplar toda todo o nível de prova que for aplicada para o DF, desde procurador do DF até o concurso uh, de repente de nível fundamental que você imaginar aqui no DF. tá tudo aqui, tá? então eu copiei, fiz aí colocando a lei Termino o título e eu coloco as questões. Termino um título e eu coloco outras questões. Para quê? Para que você possa resolver as questões daquele título, tá? tirando qualquer tipo de dúvida. Tranquilo? E no final eu coloco os comentários de cada questão. Então, assim, vale a pena muito. Eu sou, claro, o autor do livro, mas eu quero que você adquira e você fique ciente de que esse livro vai atender às suas expectativas, tá? Aliás, o motivo desse workshop é para que você então conheça como é que é o livro, tá? E se tiver interesse, adquirir. Hoje, somente hoje, o livro vai ter uma promoção. O livro vai custar quanto, professor? Tá aí, ó, põe na tela. O livro vai custar. R$ reais Tá barato demais. Tá barato demais. O livro custará R$ reais e com uh, um acréscimo hoje. Eu vou dar o frete grátis. Tudo bem? Hoje aí eu tenho frete. Tá free. Tá free. Isso. Tranquilo, é que eu tô uh, fluente no inglês e eu agora eu tô usando expressões. Uh, da língua inglesa, porque eu tô foda, tá? Então, olha só, presta atenção. Hoje, frete grátis, pra adquirir. Você só basta entrar aí, tá? No link aí, é pra adquirir o livro. Tem um, tem um link aí, não tem, Gil? O Gil, por favor, meu querido, apareça aí e vai colocando pra mim. Agatha, a live hoje. Vai minha querida até eu terminar todas as questões. Eu só paro quando eu terminar todas as questões do material que nós já colocamos aí. Tudo bem? Tá? É no site Rafael. Para adquirir hoje o livro você tem que ir no site para adquirir o livro. Tudo bem? Tá lá o link. Você vai poder efetuar seu carrinho de compras, tá? Você vai poder comprar o seu livro. É bem tranquilo. Não tem muito o que fazer, tá? Eu até estou tentando colocar aqui para a gente poder fazer aqui. Manter, muito bem. E eu tô aqui agora indo para poder o site aqui pra poder ver. Ah, não saiu é aquele site, será? Ótimo, tá aqui. Ah, tá. Pra você adquirir o livro, tudo bem? Aqui, loja. Vamos aí, coloca pra mim, muito bem, Ezequiel. Loja. Aí, maluco. Você vai no site www.rodrigofrancelino.com. Tá? Obrigado, Agatha. Nós vamos resolver todas. Aí, ó, tem um livro, beleza? O livro não é nem 40 reais, hein? É 39 reais, 39, 99. tá ok? Tá aí, beleza? E você vai poder. Professor Rodrigo, a prova vai até o artigo 124B, de acordo com o edital? Rogério, aí eu tenho que saber qual é o seu concurso, porque agora eu vou matar a sua dúvida, tudo bem? Tá, ó, o pessoal aí já tá colocando, Gil, obrigado, Gil, já tá aí, sou eu, tá? Eu digitando e dando aula, tá? Dando suporte aí, colocando aí, www.rodrigo adquire aqui, ó, ver mais. Ah, vai ver mais o livro e tal, vai conhecer e vai adquirir esse livro, tudo bem? Adicionar o carrinho, tu adiciona. E tu coloca aqui, por exemplo, se você gosta do professor, você vai colocar quantos livros? Ah, vamos colocar uma quantidade legal de livros para atingir e para deixar o Francelino feliz. Vai né? colocar quantos livros assim? Ah, vou levar 55 livros, sei lá. Você escolhe, você coloca, você coloca, você leva quantos você quiser, tá? Renata perguntando para mim, professor, quantos dias para entrega? Coloca aqui para mim, porque esse momento é muito importante agora, Ezequiel. O, nós temos aí sete dias, tá? Úteis para entrega, tudo bem? Se você comprar hoje, então, ele vai aí ter o prazo de sete dias. Renata, não vou levar os sete dias, eu vou levar muito menos do que isso, mas eu tô colocando esse prazo de sete dias, para quê? Pra ter uma segurança. Tudo bem, Renata? Tranquilos, então? Ó, e os 100 primeiros inscritos? Flá. Os 100 primeiros inscritos já receberam em seu e-mail, tudo bem? O desconto lá de 20% de desconto. E além dos 20%, também está ganhando o frete free, tranquilo? Então vocês aí estão ganhando um baita descontão, tá? Que isso aí deve ser uh, no mínimo uns 20 reais. De desconto. Os 100 primeiros já receberam. Qualquer coisa pode perguntar aí pro Gilberto, que tá com a minha aí, tá bem? Tranquilo? O Gilberto vai poder ir me ajudar, tá? É, Renata, eu pessoalmente farei entrega. Como assim? Eu? Eu, eu não. É você, João Gil, que vai fazer. Rapaz! Muito bem, tá? Consultor Legislativo, Rodrigão. Então, Rogério, vamos resolver isso aí. Vamos resolver a questão do Rogério com o edital. Vamos voltar para a aula. Tó, compra aí, hein, turma. Enquanto eu estou dando a aula, vai dando aquela moral. Vai comprando aquele produtinho, tal, tá, para me deixar feliz, tá ok? Já que o YouTube hoje tentou me sacanar, sacanear. Isso é o cão, mas o cão não tem vez, porque eu sou filho daquele, do Deus do Impossível. Então, vamos lá, turma. Meu querido, põe aí na tela, meu querido Ezequiel. Ah! Eu não tinha colocado aqui, né, Ezequiel? Vamos aqui colocar para a nossa apresentação. E aí eu vou aqui comentar com ele o edital do concurso público, né, cara? Vamos colocar o edital aqui do Rogério? O edital do Rogério vai estar tá assim, ó, tudo. É o seguinte: primeiro, Rogério, eu queria até te agradecer por essa pergunta porque você parece que soube o que eu estava tentando adivinhar lá em casa. Olha só. Tem consultor legislativo e para esse consultor legislativo nós temos vários e vários e vários editais diferentes. O que me deixou um tanto quanto é, preocupado. Vou pedir aqui licença para o Rogério. E pode colocar aí. Continua continue aí, Ezequiel, na telinha. O Ezequiel vai colocar para mim. Eu vou colocar aqui, ó. Rogério, eu vou colocar também para os meus amigos que estão fazendo um concurso para choain Tudo bem? Olha, eu vou traduzir colocando os artigos, que assim fica mais fácil. Esse é um concurso interno da Polícia Militar do Distrito Federal. O conteúdo lá, ele fala da Organização dos Poderes do Distrito Federal, tá? Essa da Organização dos Poderes vai do artigo 6 ao artigo 9º. Tá, Depois, ele fala assim, ó, da Organização Administrativa do Distrito Federal, que vai do artigo 10 décimo ao 13º. Décimo Aí depois ele fala o seguinte: da administração pública, da administração pública vai do artigo 19 até o artigo 27. Professor, quer dizer que não cai competências segundo edital publicado pelo IADs, não? Tá? O que mais, professor? Dos servidores públicos do Distrito Federal, que é o artigo tá 33 ao 44. Tudo bem? E depois ele ainda coloca a parte da segurança pública. A parte da segurança pública é o 117A ao 124B. Tudo bem? Muito bem. Agora vamos matar a dúvida do Rogério, porque o Rogério está ali. Eita, professor, mata a minha dúvida, mata a minha dúvida. Tudo bem? Tá? Aí, olha só. É... Luciana, já respondo você. Calma, calma, gente. Não se preocupe com isso, não. Porque agora eu quero responder a questão dos editais, tudo bem? Vamos lá. Nós temos aqui o edital para técnico legislativo, tá? E aí, esse técnico legislativo, é importante lembrar, que é o concurso que tem o maior número de vagas, tá? Ele, no primeiro momento, falou o seguinte: que era todo o conteúdo de lei orgânica. Toda a lei orgânica, tá? Mas depois, nós tivemos a retificação no edital, e essa retificação no edital selecionou alguns artigos. Tudo bem? Pode abrir agora para mim, Ezequiel. Ele selecionou alguns artigos. Então, o que, que ele selecionou? Ele colocou do artigo 6 até o artigo 4. Tá? Na verdade, ficou isso aqui. Põe na tela agora, Ezequiel. Ficou direto do artigo 6 ao artigo 124b. O que, que é, turma? Lá ele fala do poder legislativo, do poder executivo, tá? É, ele fala é, que é B, tá? Deixa eu colocar aqui. Depois quando vocês voltarem já vai estar tá B. É, do poder executivo, do poder legislativo, ele fala da questão uh, dos direitos dos servidores públicos, vai colocando tudo, tá bom? Só que eu não acredito nisso, tá? Eu não acredito nisso. Por que, que eu não acredito? Eu vou te vo eu vou te falar já já por que, que eu não acredito nisso. Vamos agora para a próxima prova aqui. Vamos lá, coloca porque é o próximo cargo. Bom, depois do técnico legislativo que nessa prova ela tem conhecimento tá dentro da parte de conhecimento específicos específicos, ela tem peso 2. Tá. Agora eu vou te falar de outro concurso que também é de técnico legislativo. Só que esse técnico legislativo é para arquivo, biblioteca, secretário, essa coisa toda, tá OK? Ele coloca o conteúdo de da organização do DF, ou seja, do artigo 6 ao artigo 9, ele fala da organização dos poderes do Distrito Federal. Tá? E se ele fala da organização dos poderes do Distrito Federal, ele está falando aqui já direto tá? do artigo é, 55. Será que é o 55 mesmo? Da organização dos poderes do Distrito Federal? Que ele fala dos poderes do Distrito Federal, então vamos aqui. Da organização dos poderes do Distrito Federal, vem aqui, só confirmar. Muito bem da organização dos poderes do Distrito Federal da organização dos poderes do Distrito Federal minto tá equivocado aqui é do artigo 10 até o artigo 13 tá do artigo 10 até o artigo 13 tá e hoje não posso esquecer disso aí para não errar na hora da prova então aqui vamos 10 até o 13 depois, ele fala o que para a gente? Nesse conteúdo de técnico legislativo, para arquivo, fotógrafo, técnico, e essa coisa toda. Aí ele vai lá falar para a gente o seguinte, que ainda tem o poder legislativo. O poder legislativo, teoricamente, começa no artigo 54 e terminaria lá no artigo uh, 80. É 80. Tudo bem? Porque 81 é 81, porque 82 já, já será o Tribunal de Contas do Distrito Federal. Tá. E aí, ele fala do Poder Executivo. O poder Executivo vai do artigo 88 até o artigo tá, 116. Tranquilo? Beleza. Aí, depois disso, eu tenho as provas de consultor para matar a dúvida do meu amigo Rogério. Consultor. Aí, dentro de consultor, nós temos é, vários. É, cargos de, de consultor aí eu tenho um consultor legislativo para de constituição e justiça essa coisa toda então aqui ó eu separei também consultor legislativo tá ele fala aí constitucional e processo legislativo que é o 1, tá é um aí tem um a ele fala fundamentos da organização dos poderes que vai do que do artigo primeiro ao artigo quinto depois ele fala da organização do distrito federal da organização do distrito federal vai do sexto ao nono. Depois você fala da organização dos poderes. Do décimo até o décimo terceiro. Do poder legislativo. Aí vai do quê? Vai do artigo 54 ao 81. Do poder executivo. Do 88 ao 116. Tá? Tributação e orçamento. Ih, turma, isso aqui é chato pra caralho. Ele vai estar lá no artigo 150. Tudo bem? Então vai estar do 149, desculpa. 149, tá? até o artigo, se eu não me engano, 173. Então, dois aqui, muito bem. E ele ainda fala da ordem econômica, da ordem econômica que ainda vai ter os artigos 200 e pouco, tá? Então, esse é o de consultor. Agora, olha só, isso é o que está na parte de conhecimentos comuns. Por quê? porque dentro de conhecimentos específicos nós temos outro material. Então aqui ó, conhecimentos comuns. Que aí tem peso 1. Um. E desse mesmo concurso eu tenho conhecimentos específicos tá com peso 2 para artigo 1 ao 5 que é dos funda da organização do Distrito Federal, perdão. Ai, droga. Da Organização do Distrito Federal, que é do artigo 6 ao 9. Tudo bem? Da Organização Administrativa do Distrito Federal, que vai do 10 ao 13. As competências do DF, ou seja, agora ele já coloca do 14 ao 17, que não tinha aqui, ó. Perceba que as competências não estão aqui. Tá? Beleza. Aí vai lá. É, depois disso eu tenho aí. É, da organização dos poderes, né, e aí, daqui da organização dos poderes, ele já está falando do artigo 53, tá, que é dos poderes do Distrito Federal e do Poder Legislativo. Droga. Tudo bem? Então, o que, que acontece aqui? Ele. E aí, no específico, para constitucional, ele fala, título 1, título 1, turma, vai do artigo 1º ao 5º, título 2, do 6º ao 52, título 3, do 53 ao 124b, e o título 6, tá? que ele falou capítulo 6 também, que é o seguinte, título 6, capítulo 6, que é da ordem econômica que começa do artigo 200, e se eu não me engano, vai até o artigo 200 e 300 e pouco, alguma coisa assim. Tá? Eu agora estou tentando lembrar de cabeça, tá? Fechou? E aí, isso aqui vai fazendo uma enorme confusão para quem for estudar para o concurso. Tem concurso e conteúdo diferente ainda para inspetor e agente da Polícia é, Legislativa. Tudo bem? Onde lá eles também fazem uma grande confusão de artigos. Resumindo. Tudo bem? Resumindo, volta aqui para mim. Eu não acredito que o examinador, quando for elaborar as questões de lei orgânica, ele irá observar atentamente esses editais, tá? Por quê? Porque eu não acredito que ele vai fazer. Ah, essa prova vai ser, Essa questão vai ser para é, orçamento. Essa questão aqui vai ser para pessoal de constitucional. não, não acredito, de verdade. Mas o que, que eu acho, até porque na prova que o CESP fez em 2005, a gente observou que teve isso. Inclusive, eles colocando o procedimento do regimento interno dentro da Câmara, de, dentro da lei orgânica, dizendo que é da lei orgânica, e depois tiveram que anular as questões e tudo mais. E foi o CESP. Eu não acredito que a FCC vai fazer isso. Então o que, que eu acredito que vai acontecer, que é algo recorrente? O que vai acontecer é o seguinte, turma. O que vai acontecer na prova é que ele vai fazer questão de toda a lei orgânica e vai colocar na prova. Ah, professor, mas não pode. Eu sei, mas eles já fizeram isso. Fizeram isso já na prova da polícia civil, já fizeram isso na prova da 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 da, da própria secretaria de educação que foi aplicada esse ano. o CESP fez isso, tá? Polícia civil, universo fez isso, cobrando competências quando ele não descrevia competências e de seu conteúdo. Se cria, enfim, todos esses concursos. Eu quero até dizer aqui, porque eu não tenho o menor problema em, em, em falar algumas coisas, como por exemplo isso. Eu sempre pedi para que os meus alunos estudassem todo o conteúdo, mesmo quando não tinham competências, beleza. Aí acreditei numa lei que surgiu aqui dentro do Distrital, a Lei Distrital do Chico Leite, que fala o seguinte: dizendo que uh, agora. É, todas as bancas vão ter que justificar as questões que estão colocando nas suas provas. Beleza. Aí o que acontece? Teve uma prova que foi aplicada aqui, que dá -se cria e que eles cobraram uma questão que não estava, que era dos poderes. Eu estava dando os poderes em sala de aula. Né? Falando de poder executivo, poder legislativo e tal. E aí, é, quando foram colocar o gabarito, por conta da lei, eles tiveram que falar qual era o artigo. E quando falaram o artigo, viram que não estava no edital, pediram para anular. O CES fez isso ignorou, tá? E eu quero ver agora a resposta que ele tem que colocar lá como justificativa das questões, que ele tem que colocar justificativa. Enfim, eu não acredito nisso e eu vou dar um recado para vocês que estão estudando para concurso da Câmara Legislativa. Tá vendo que tem até os pesos são diferentes, cara. Não vai ficar preocupando, preocupando com isso, não. Estuda toda a lei orgânica. Ah, professor, mas corre o risco. você então seleciona esses aqui para você ter uma maior incidência, mas estuda toda a lei orgânica, porque para a gente não ser surpreendido, para que não fique dependendo de um recurso. Tá? Porque recurso administrativo não vai anular. Eu sei. O STF entende que as questões que são cobradas fora do edital, elas podem, então, ser objeto tá, de recurso judicial. Pô, eu sou advogado, pô, eu sei disso, mas presta atenção. Não fique dependendo disso. Estuda logo todo o conteúdo. Por isso que nas minhas aulas lá no Ground Line, eu já coloquei todo o conteúdo. E tem muito aluno que fala, professor, colocou mais uma aula. Eu tenho que estudar mais uma aula. Pô, então não estuda, pô. Tá? Então quer passar no concurso público e quer pagar 13 mil reais, mas tu não quer estudar, pô. Então pô, vai estudar outra coisa, tá? Mas esqueça, esqueça que a banca examinadora pode fazer isso na tua prova, tá? Eu vi a última prova aí para consultor, tem a gente até para poder fazer as questões novas para o nosso, nosso livro, porque eu crio que questões a gente tem que estar atento, tá bom? É, Rogério. Eu respondi você, Rogério, que eu estava ali é, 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 respondendo você. Eu não sei, é, o, o, o Ezequiel, levanta aí para mim, por favor, para eu dar uma olhada aqui no que, que eles estão falando para mim. Isso, dá aí uma, uma atualizada. Isso, aí, ó, Adriana falando: fizeram na prova da secretaria, print da tela. <laughs> não vai precisar print da tela, não. Opa, você saiu daí, meu querido. Opa, abre aí o bate-papo para mim. Enquanto isso aí, eu volto aqui com os meninos, tudo bem? Bom, então fiquem atentos, tá? Fiquem atentos, eu acho para minha prova vai ter isso aí, vai ter esse tipo de sacanagem e eu preciso que você estude toda a lei orgânica. Fechou? Rogério, eu espero ter aqui sanado a sua dúvida e a de outros milhões de alunos, tá? É, como se eu estivesse falando com milhões, mas vamos lá, com dos outros milhares de alunos, tá? Aliás, tem o um número de pessoas aí no bate-papo essa coisa toda não tem não, nem né, Ezequiel? no bate-papo aí do Facebook não aparece não, né? Número de pessoas? Nem quantas pessoas estão ao vivo? 88 pessoas ao vivo, beleza? Aí ó então, guardem isso, tá? E eu quero que vocês, é, é, de alguma forma, é, não esqueçam do que eu tô falando. Mauri, não vai precisar, tá? Não vai precisar você tirar aí um print da tela, tá? Não vai precisar, tá? ok? Posto o link do site do professor para a compra do livro. Eita, eu já gostei desse Francisco, tá? Já gostei dele, me pedindo no meu link. Vamos lá, tá? Rafa, policial legislativo, tá? Vou falar de policial legislativo. Põe na tela aqui pra mim. Põe na tela. Policial legislativo, aí, você sabe que tem duas, tem duas diferenças, né? Eu vou apagando isso aqui, tá? Vou colocar aqui, ó, policial legislativo. Tá? Então, eu vou colocar policial legislativo do jeito que ele publicou lá no edital, tá? Tem agente e inspetor. Agente. O de agente, ele coloca lá o seguinte pra gente. Ele coloca que é organização do DF. Organização DF, artigo 6 ao 9 da organização dos poderes, do décimo ao 13, ele fala do poder legislativo dos 54, do 54 ao 81, tudo bem? E aí tem aí, tributação e orçamento, tá bom? Você também tem que estudar tributação e orçamento, que é do 140. É, e nove, cento e quarenta e nove, tá? Cento e quarenta e nove, até... Ai, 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 ai. Gente, eu tô tentando lembrar aqui na minha cabeça, não lembro agora de jeito nenhuma a porra do, do final do, do do tributação. Desculpa, gente, falei um palavrãozinho, mas foi sem querer, tá? Então, é o seguinte, vai até o 157. 157. Tá? Eu tinha colocado aqui outro lugar, outra coisa aí, mas é, é 172 aqui, ó, quando eu coloquei, e não é, não, é 157. Já diminuiu. Mas eu continuo dizendo para os senhores, tá? tem que continuar estudando. E é 147 e 157. Tudo bem? Não deixem de fazer isso. Tá, estudem. Ah, aí o meu querido que pediu o de policial legislativo, eu tenho o de inspetor. O de inspetor segue a mesma regra. Tá ok? Agora, vocês vão procurar a lei orgânica lá e não vão encontrar. Por quê? Porque o conteúdo de lei orgânica tá dentro do conteúdo de processo legislativo. Tudo bem? Tá dentro do conteúdo de processo legislativo. Então, você, quando for encontrar a lei orgânica, tinha muita gente quando publicou. Cadê a lei orgânica? A lei orgânica estava dentro do processo legislativo. Não sei, um edital muito bagunçado, mas tá aí. Tranquilo até aqui? Bom, aí eu tenho alunos que estão me perguntando como é que vai ficar o concurso da PM. O, con o último concurso da PM... Ficou uma bagunça aqui, né, turma? Mas eu acho que vocês estão conseguindo entender, né? O último concurso da PM falou título 1, 2 e 3. Título 1, 2 e 3 vai do artigo 1 tá? Ao 124B. Tudo bem? 124B. Muito bem. Aí, é... exatamente, Rogério, você entendeu? É melhor estudar tudo, porque está muito fracionado. E eu não acho que isso, tá? Coloca aqui pra gente, tá? É, eu não acho, Rogério, que ele vai ter esse preciosismo técnico de cobrar as questões, tá? De, da forma que ele publicou no edital. Eu não acredito nisso, sinceridade. Então, eu quero que você faça isso, estuda, tá? Tudo. Eu sei que é difícil falar isso para você, porque a gente tem muita coisa para fazer, mas eu quero que você estude tudo, beleza? Põe na tela aí pra mim. PM, então, eu acho que vai ser isso, beleza? Eu acho que vai ser isso aí baseado no último edital. Porém, a IADES, ela já aprontou uma uma uma, uma com a gente aí no concurso que foi aplicado para a nossa querida. É, qual foi a banca, meu Deus do céu? Ah, tá. Para os oficiais. E ele cobrou toda a lei orgânica. Então, não se espante se de repente ele cobrar toda a lei orgânica. Tudo bem? Apesar dele ter feito isso aqui no Xoain, aqui ele cobrou toda a lei orgânica, tá bom? Xoain, duas questões, hein? Vamos comprar meu livro aí pra gente acertar, já você ficar tranquilo. Tá mais barato que muito aulão, viu? R$39,00 tá mais barato que muito aulão. Não é verdade? Tá barato. Então, E não me invente, gente, presta atenção. Fora Dilma! Fora PT! Solte de Barrabás! Prende o Temer! Prende a essa! Prende todo mundo. Mas lembre-se, a sua atitude de mudança também tem que partir. Não faça isso. Digitalizamento, colocar depois, piratear livro, essa coisa toda não, tá? Isso. Gosto de tudo. Vamos lá, próxima questão. Questão 3. Questão 3 está falando o seguinte, olha, turma, é uma questão que eu elaborei para poder a gente ter uma, uma visualização melhor dos quesitos, tá? Então, Bernardo é deputado distrital e assumiu a presidência da Câmara Legislativa em seu discurso de posse, agradeceu os votos recebidos para assumir a Câmara Legislativa. Nesse momento, Bernardo apresentou seu primeiro projeto de lei como presidente da Câmara Legislativa para criar nova região administrativa denominada Setor Presidencial Sul. Gente, a minha terra. Pessoa. Aí, então, falou o seguinte. O projeto foi aprovado por maioria absoluta dos votos da Câmara, com base na situação hipotética acima descrita de e sob a luz da lei orgânica do DF, a cenário alternativa está correta. Então, vamos lá. Letra A. As regiões administrativas integram a estrutura administrativa do Distrito Federal e buscarão integração com as regiões do entorno para o desenvolvimento de seus programas econômicos e sociais. O item aqui, turma, está o quê? Errado. E por que está que errado? Porque não são as regiões administrativas que é, buscarão, tá? Integração com as regiões do entorno. Quem busca integração com as regiões do entorno é o DF. Tudo bem? Isso aqui vai contra o artigo 9 da Lei Orgânica do DF. O item está errado. O item está aí errado. Beleza? Bom, agora nós vamos para frente. Letra B. Cada região administrativa terá um conselho de representantes comunitários, terá um conselho de representantes comunitários. É, não, peraí. aí. Cada região terá um conselho de representantes comunitários, que não poderão ter remuneração superior à do secretário de estado. Toma, em nenhum momento, em nenhum momento ele diz, tá OK, que é os conselheiros que vão ter remuneração superior à do secretário, mas os administradores. Tudo bem? Então o item está errado. Artigo 10 parágrafo segundo. Tranquilo até aí? Muito bem. Depois disso aí, nós vamos para o próximo item, tá? Qual o próximo item? Ó? O indicado para ser administrador regional do setor presidencial sul poderá ser qualquer cidadão, desde que seja maior de idade. Olha, turma, o administrador, ele não pode ser o quê? Inelegível. Não pode ser inelegível. O item então está o quê? Errado. Tudo bem? O item está errado. Na situação hipotética apresentada, não há qualquer vício, não há qualquer vício é, na criação da região administrativa. Tudo bem? E depois nós temos a letra E, e a letra E meio que justifica a letra D. Tudo bem? E aí eu quero comentar com vocês sobre isso, que é importante para que a gente não venha a errar na hora da prova. Tudo bem? Então é o seguinte, estamos é, aqui, ó. Bernardo não poderá apresentar o projeto para a criação de região administrativa, pois a iniciativa para a criação é um ato exclusivo do governador. Turma, é isso mesmo. Olha só, só quem pode apresentar, só quem pode apresentar tá, esse projeto é o governador, é um ato privativo do governador. Nesse caso, aqui tanto faz, tá turma? Se ele colocar na prova que é um ato exclusivo ou privativo do governador, não tem problema. Isso aqui não pode ser confundido com as competências do é, presidente, lá da, das competências também da lei orgânica. Presta atenção, aqui está falando de processo legislativo. E quando ele fala sobre processo legislativo, eles são sinônimos, a palavra privativo exclusivo. De acordo com o artigo 71, parágrafo 1 inciso 4 da lei orgânica do DF, só quem pode apresentar isso é o governador. Tudo bem? Então vou colocar aqui para gente, ó. Vou colocar aqui, ó. O item aqui está. Realmente há um erro, tá? Pois a iniciativa é a ato exclusivo do governador. Artigo 71, parágrafo 1 Inciso 4. Droga. Quarto, tá? Da lei orgânica do DF. Tudo bem? Tranquilo? Fechou? Ato privativo. Do caso exclusivo do governador do Distrito Federal. A iniciativa para propor é ato exclusivo do governador. Tudo bem? A iniciativa para propor é ato exclusivo do governador. Então, é propor criação ou extinção. Tudo bem? Também faz muito essa troca. Como é que a banca examinadora pode colocar na prova para a gente? Ele pode tentar induzir a gente ao erro. Ele vai colocar assim: a iniciativa. A iniciativa. Tá, perdão. Vamos voltar. A questão que ele vai colocar vai ser assim, ó. A criação e extinção de região administrativa é um ato privativo, tá, do governador do Distrito Federal. O item vai estar tá errado. E por que, que vai estar tá errado? Porque a criação e extinção depende de aprovação da maioria absoluta dos deputados estaduais. Tudo bem? Então, o que, que é privativo é a iniciativa. A criação não. E tem qual apresentar. E aí é a Câmara por meio de maioria absoluta que vai dizer se pode ou não, tá? Ezequiel, coloca na tela aqui que eu quero comentar um negócio com os meninos. Turma. Aconteceu uma situação aqui no DF, que isso aqui é um precedente, eu quero deixar aqui para os meus amigos, tá? Como o Rogério, que vai fazer para consultor. Eu quero deixar aqui um recadinho para eles. Rogério, é o seguinte, eu vou falar agora de jurisprudência do DF, tá? Aqui teve um deputado distrital que apresentou um projeto de lei. O projeto de lei dele, Rogério, tinha como objetivo fazer o quê? Ele tinha como objetivo é, desmembrar uma região administrativa. Mas, Francelino, desmembrar só fala criar e extinguir. O artigo 58, inciso 10 da Lei Orgânica do DF, ainda acrescenta que é possível desmembrar, fazer fusão, fazer cição de região administrativa. Tudo bem? E aí, eles queriam aqui fundir duas regiões nobres. Está aqui, tá fazer fazer, perdão, um desmembramento de uma região nobre de Brasília. Pode voltar, Ezequiel. Qual é a região nobre? Lá na Ceilândia, uma região nobre de Brasília, nós temos nosso querido INCRA 9. E aí, o que, que eles queriam fazer? Eles queriam tirar o INCRA 9, tudo bem? Eles queriam tirar o INCRA 9 tá, é, da Ceilândia e colocar em Braslândia. E aí, turma, o que aconteceu, Rogério? O deputado apresentou, a Câmara aprovou por meio de maioria absoluta e o governador sancionou. Tudo bem? Mas depois, a Procuradoria-Geral DF apresentou uma ação direta de incursionalidade no âmbito do Supremo Tribunal Federal. Isso mesmo, gente. A Ceilândia já foi pauta do Supremo. E não foi por homicídio ou tráfico de drogas. Beleza? Aí, maluco, chupa Brasília. Ha. É o seguinte, o que, que aconteceu lá, turma? O que aconteceu nesse julgamento é que a iniciativa foi errada. A iniciativa não era de um deputado distrital, mas de um governador. Por isso, a nossa o nosso querido Incra no caso, saiu de Braslândia e voltou para Ceilândia. E aí surgiu aquela frase bíblica que você irá lembrar do Pov Estes, ao pó retornarás. Tudo bem? Então, o item correto é letra E mesmo. Tudo bem? E isso ficou pacificado no julgamento da ação? Pode colocar aqui agora para mim, Ezequiel. Ação direta de inconsonalidade, ADI 1509. Tudo bem? Dá uma olhadinha lá depois, tá, meu querido Rogério? Tá bom? Eu queria que você colocasse aqui para mim depois. Coloca aí para mim, o meu querido. Ezequiel, só bem para ver o que, que os meninos estão dizendo. Eu estou querendo aqui que, que eles me falem o que está que acontecendo. Vamos lá. Ah, você está atualizando, né? Bom, enquanto você atualiza, eu vou aqui já fazendo a próxima questão com as crianças. Meu Deus do céu. Minhas criancinhas, prestem atenção nessa próxima questão. Delegado de polícia, hein? Ó, ele fala o seguinte. Não é nulo o ato do Poder Executivo do Distrito Federal que constitui ônus real sobre bens imóveis... Sem expressa autorização da Câmara. <laughs> Quero dizer uma coisa para vocês. É seguinte, turma, é, não ignore essa questão de não é nulo, é nulo, é proibido, é vedado, essa coisa toda. Quando colocar não é nulo, o que ele que está querendo dizer? Que se não é nulo, o negócio está valendo. Então é válido. Ou então é permitido. É permitido o ato do Poder Executivo do Distrito Federal, que constitui ônus reais sobre bens imóveis, sem expressa autorização da Câmara Legislativa. Toma, é altamente vedado, não pode, é vedado, tudo bem? É vedado tá, nos termos, nos termos do artigo. Tá, nos termos do artigo. 18 da lei orgânica do DF. Tudo bem? É vedado nos termos do artigo 18. Tranquilo até aqui? Tá? Não esqueça, o item então está errado, tudo bem? Errado. Beleza? Artigo 18, inciso 4 também. Fechou? Bom, agora abre aí para mim. Ó, pessoal, tem algumas pessoas me perguntando, dizendo que não conseguem fazer a compra do livro. Simples. Vocês procurem aí o Gil. O Gil tá aí, tá? No bate-papo aí, dando aquele suporte, falando como você pode adquirir o livro, beleza? Então, ó, vai lá, marca aquela presença com o professor Rodrigo, tá ok? Marca lá, abre. Vamos embora, galera. Vamos adquirir este produto. Vamos adquirir este produto, tudo bem? Beleza? Vamos lá. Próximo item aqui agora, nós vamos. Tratar da questão de número 5. Bom, questão de número 5. Ele diz aí, Iades, Procuradoria Geral tá, do Distrito Federal. E aí, dentro desse dispositivo aí, o que, que ele coloca na letra A pra gente? Vamos lá. É... Ele diz assim pra gente: vamos lá, que eu estou aqui tentando ajudar. A. Representando um avanço em relação à Constituição Federal a lei orgânica em relação a todos os poderes passou a estabelecer que as funções de confiança serão ocupadas por servidores ocupantes de cargo efetivo e ainda metade dos cargos em comissão serão preenchidos por servidores de carreira. Bom, na maioria das vezes, os meus alunos vão me dizer aqui, tá, de forma errada que o item está o quê? Correto. E o item está correto? Não está correto. O item está o quê? Errado. Tudo bem? Tranquilo? Bom, então o item está errado. Por que, que o item está errado? Vou explicar aqui para vocês. Mauri, já vi aqui você. Quando a gente clica para comprar o livro, aparece que o livro, que o antigo livro não, não é novo. O quê? Não estou entendendo nada. Bom, tem idade mínima para ser administrador regional de região administrativa? Não tem, Mauri. Não tem. Não tem. Abra aqui para mim, Ezequiel. Voltando ao tema. O Mauri me perguntou o seguinte. Se tem idade mínima para nomear o administrador. Não tem idade mínima para nomear o administrador. Entretanto, haverá idade mínima tá, para nomear algumas pessoas. Tá? Quem são essas pessoas? Vamos colocar aqui, já aproveitar isso? Coloca aí para mim. Isso, meu querido. Idade mínima. Essa idade mínima aqui, toma. vai se aplicar para deputado distrital. Vou matar aqui já sua dúvida, tá, Maury? Deputado central tá, tem idade mínima. Qual é a idade mínima dele? 21 anos. Depois, eu tenho o governador. Qual é a idade mínima do governador? Gente, vocês que estão assistindo a live, eu espero que vocês estejam colocando vários e vários coraçõezinhos, né? O cara pega a aula, não compra o livrinho, nem nada. E ainda não bota o coraçãozinho, é sacanagem. Mas vamos lá: 30 anos. Depois disso, eu tenho o que ainda? Eu tenho o secretário de Estado. Secretário de Estado, tá? Isso, agora todo mundo vai ter no coração. Muito bem. Quero bater no coração aqui agora, pô. Sacanagem, pô. 21 anos, tá, Mauri? Secretário de Estado, 21 anos. E depois vem o conselheiro... conselheiro do tcdf o conselheiro do tcdf ele vai ir tá fazer a idade de 35 anos até 65 anos tudo bem fechou Mauri, vou te falar uma coisa aqui para você pirar agora na no workshop de hoje isso aqui tá no artigo 61 Aqui está no artigo 89, aqui está no artigo 105 e aqui está no artigo 82, tá? Mas eu quero te falar de uma situação específica do artigo 108. Volta aqui para mim agora, Ezequiel. Mauri, eu tenho um conselho de governo. O conselho de governo, ele será formado por 10 membros. Quem são eles? O governador, que preside, tá? Depois vem o vice, o governador. Depois vem o presidente da Câmara Legislativa. Depois o líder da maioria, o líder da minoria e depois ainda o procurador geral do DF. Beleza? Nós temos seis, está faltando quatro. Pois bem, esses quatro serão quatro cidadãos, tá? Brasileiros, dois indicados pelo governador e dois indicados pela Câmara. Só que para eles serem indicados para o mandato, um único mandato, não permitindo a recondução, eles não, eles não podem o que é, ser maiores, perdão, menores de 30 anos, ou seja, isso tem que ser maior de 30 anos. Eu tenho que lembrar isso também, tá bom? Cidadãos que compõem o Conselho de Governo têm que ter a idade mínima de 30 anos. Fechou? Guarda isso que isso pode ser objeto da nossa prova. Bom, aí vamos colocando as perguntas, turma, que agora eu estou tendo mais acesso aqui no meu celular, eu estou conseguindo acompanhar melhor vocês. Tudo bem? Então eu estou aqui acompanhando e vamos embora. Beleza? Bom, lá. Ah, olha só que pergunta do Rogério. bela esse Rogério, tá demais. Abra aqui, abra aqui, abra aqui, abra aqui, aqui. Ele perguntou sobre a doação de bens imóveis. Lembra aqui que eu fiz aqui a doação de bens imóveis aqui, ó? Beleza. Aí ele falou o seguinte, professor. Olha o que ele colocou para mim. Até mesmo, eu não sei se você consegue aí isso, isso, isso mesmo. Essa daqui, essa daqui mesmo. Ah, não, não. É, Rogério, Rogério. Eu só o Rogério? Sobe Rogério, o Rogério, o Ezequiel, por favor. Tá aqui, ó. Até mesmo para permuta. Achou? Até mesmo para permuta de bens inservíveis é necessária autorização da Câmara Legislativa? Sim, até mesmo para ela. Tá lá no artigo 47, tá? E, ó, ainda que seja declarado inservível, tem que ter autorização legislativa e um processo de licitação para doar. Ainda que seja. É, é, é... Inservível. Tranquilo? É nós Rogério. Tô sentindo, velho. O negócio tá vindo, tá fluindo. Bora! Próxima questão. A questão. daí questão 5A, tá? Vamos lá. Questão 5A é qual o melhor site para ler a lei orgânica? Não tem outra. É Câmara Legislativa. Se você for para qualquer outro site, abre aqui pra mim. Se for para qualquer outro site, Ezequiel, os caras vão fazer merda, sabia disso? Tem órgão oficial oferecendo a lei orgânica errada? Então, presta atenção, filhote. Tem que baixar a, a lei da Câmara Legislativa, tudo bem? Que é onde vai estar tá tudo certinho, tudo bem? Ou comprar o meu livro. R$ 39,99. Agora, no www.rodrigofrancelino.com. Só ponto .com, tá ok? Que nós é international. Pronto! Gente, agora é o seguinte. Vamos para o próximo item. Deixa o pau quebrar aí. Letra A. Eu disse para vocês que representando um avanço em relação à Constituição Federal, a lei orgânica do DF, em relação a todos os poderes, passou a estabelecer que as funções de confiança, confiança serão ocupadas por servidores ocupantes de cargo efetivo. E ainda metade dos cargos em comissão serão preenchidos por servidores de carreira. Bom, Tom, por que, que esse item está errado? Eu estou aqui pedindo licença para vocês para tomar uma água, porque eu estou com a sede do campo. Tomei quase uma garrafa de água antes do evento. Nervoso, tá? Então agora eu, eu, eu vou. É, eu tenho que passar aqui para vocês isso. Então vamos aqui, ó. Vamos voltar. Eu tenho função de confiança. Tenho função de confiança e eu tenho aqui os cargos em comissão. Tudo bem? Segunda lei orgânica. Função de confiança será ocupado exclusivamente. Exclusivamente por servidor efetivo. Segunda lei orgânica, tá? Já os cargos em comissão, pelo menos 50% para servidor de carreira. Tranquilo? Servidor de carreira. Agora, presta atenção aqui que isso é importante. É... Se eu coloquei 50% para o servidor de carreira, o resto o resto vai ser os cargos de livre nomeação e livre o quê? exoneração. Tá. Beleza. Então a gente coloca nos dois. Mas tem um local onde esse percentual de pelo menos 50% não será, não será respeitado e, geral, pode ser de livre nomeação e livre exoneração. Onde está isso? Artigo 19. Parágrafo 6 da Lei Orgânica vai dizer o seguinte, que o percentual de pelo menos 50% não se aplica aos cargos em comissão dos gabinetes parlamentares Gabinetes parlamentares e lideranças partidárias. Muito bem. Aí, toma aqui, ó. O item tá errado quando ele colocou aqui assim, ó. Que. Representa novas, em relação a todos os poderes, passou a estabelecer. Então, aqui é que está errado, tudo bem? e não passou para todos os poderes, tudo bem? Porque a gente tem essa exceção. Tranquilo até aqui? Fechou? Beleza? Bom, todo mundo colocando aqui, professor, letra D, tá? <laughs> letra D. Então, beleza, vamos lá. Comprou, Arthur? Ô, oh, Arthur, cababão de peia, já gostei de ti, tá? Vamos lá, vamos lá. Letra B. Letra B. Estou vendo aqui o pessoal perguntando. Fernando Pereira, professor, aproveitando a pergunta, fazendo a pergunta inversa, tem algum caso envolvendo bens que não precisa que não precisa de autorização? Cara, quando ele dispensar a autorização, ele vai pedir licitação, tá, Fernando? Quando ele dispensa a autorização, ele pede licitação. Então, não tem não, não tem não. Dentro dos artigos 49 e 47, desconheço tudo bem tem que ter autorização inclusive vai convocar em alguns casos a participação da sociedade civil tá quando é o caso por exemplo lá dos finais do, da lei orgânica do DF quando ele vai falar da questão do parcelamento de áreas de territórios rurais a gente vai fazer uma questão sobre isso fechou vamos lá Próximo item. O teto remuneratório adotado pela lei orgânica, incluindo as empresas públicas e suas cidades de economia mistas e suas subsidiárias que recebem recursos públicos para pagamento de despesa de pessoal ou de custeio em geral, é o subsídio de desembargador do Tribunal de Justiça do Distrito Federal para todos os cargos, empregos, em funções de quaisquer dos poderes. Bom, aqui nós temos que observar duas coisas. Primeiro, é o teto realmente é do desembargador. Tranquilo. O teto se aplica para todos, tá? Cargos mesmo. Porém, o teto, ele não vai se aplicar para quem? Para os subsídios dos deputados distritais. Tudo bem? O teto remuneratório não se aplica ao subsídio dos deputados distritais. Tudo bem? Ele não se aplica. Então o item está errado porque O item aqui no finalzinho, Ezequiel, bota para mim. Ele fala assim, ó: Para todos os cargos, empregos em funções de quaisquer dos poderes então tem uma exceção aqui está descrito no artigo 19 inciso décimo no finalzinho tá mas o que é que eu quero que vou, quero destacar aqui com vocês quero destacar outra coisa importante ele fala aqui ó incluindo as empresas públicas e as sociedades de economia mista e suas subsidiárias que receberem recursos públicos do DF bom por que, é que eu quero falar sobre isso com vocês porque toma isso aqui é oriundo de uma novidade que nós temos na Lei orgânica do DF. E na lei orgânica do DF eu tenho uma novidade, qual é a novidade? O advento da emenda à lei orgânica do DF de número 99, que alterou aquele dispositivo. Hoje, tudo bem? O teto, o teto se aplica, o teto remuneratório se aplica. Presta atenção, a todas. Eu escrevi até pequeno para você, tá? Perceber a todas. As empresas públicas e sociedades de economia mista do DF. Essa emenda aqui, turma, deu uma nova. Essa emenda deu uma nova redação ao artigo 19, artigo 19, parágrafo 5. Tudo bem? Eu acho que na prova. A banca examinadora tem a tendência de cobrar as últimas emendas. E essa é uma das últimas emendas, porque nós temos 102 emendas. Aliás, o meu livro está atualizado até essa emenda. Tranquilo? Fechou? Muito bem. Tá aí, tá aí. Beleza? Vamos agora para o próximo item, que é importante também, a gente responder já a letra C. Tudo bem? Vamos lá, letra C. É, acho. Esse artigo 19, parágrafo 6o, imoral, porém fazer o quê? Rogério, deixa eu conversar aqui com vocês sobre isso. É que às vezes a gente interpreta de alguma forma e eu acho importante a gente esclarecer algumas coisas. É porque ele está achando imoral que é o seguinte, porque eles podem colocar 100% de livre nomeação e livre exoneração. É porque isso é cargo de confiança do deputado, cara. Tá? E assim, ficaria um tanto quanto difícil. Vamos imaginar assim, a situação hipotética. É, vamos imaginar que o Jean Willis fosse servidor da Câmara, tudo bem? E aí o bolsonaro fosse um deputado federal, e aí ele tivesse que chamar tivesse que obedecer aquele requisito, colocando todo mundo aí tá vamos imaginar, servidores de carreira. bom já não ter que colocar o william o Jean Williams para trabalhar no gabinete dele e aí a confiança, entendeu então assim eles liberam isso para que justamente possa ter a questão da, da da confiança e é uma exceção existem outros absurdos maiores, mas enfim eu entendo o seu lado de revolta, vamos lá. Vamos para a próxima questão. Letra C. Tom, toma. Ele fala o seguinte: na letra C, a criação, transformação, fusão, cisão, incorporação, privatização ou extinção de sociedade de economia mista, autarquias, fundações, empresas públicas depende de lei específica. Tranquilo. Isso aqui está lá no Artigo 19, Inciso 18. Tudo bem? Tá tudo certinho. Tudo bem? Isso, Rogerinho. Muito bem. Tudo bem? Princípio da simetria. Vamos lá, Rogério. Vamos voltar aqui comigo. Aí, olha só. Ele fala. A extinção de empresa pública ou sociedade de economia mista é necessária a aprovação por maioria absoluta. Não é a maioria absoluta, é o que, turma? É por dois terços. Não é por maioria absoluta, é por quê? dois terços. Tá? Tranquilo? Vai ser aprovado por meio de dois terços. Aí eu quero fazer outra observação com os senhores sobre isso. Meus amados, é o seguinte: uh, surgiu o artigo 19, parágrafo 7. O artigo 19, parágrafo 7 diz que, no caso de privatização de empresa pública ou sociedade de economia mista, nós teremos que ter uma lei específica com código de aprovação de dois terços e ainda será exigido uma consulta popular por meio de referendo. Agora, isso é inconstitucional? É, já foi declarado que é inconstitucional, mas tá lá no texto da lei orgânica. Se ele já pegar o texto da lei orgânica, a gente tem que responder que é o quê? Correto. Eu só vou responder que isso é. Inconstitucional, se ele mencionar, dizendo, esse dispositivo é inconstitucional. Tudo bem? Porque, caso contrário, eu taco de pau. Tranquilos? Então aqui o item está errado. Artigo 19. Parágrafo. Não é... é parágrafo, não. Esse aqui é o. É o parágrafo? É o parágrafo. Parágrafo 7. Tá? Tranquilos? Aqui, Ezequiel, espero que ele não esteja aqui te né, assustando, gritando e tal, mas tá de boa, né? Ótimo! Hum. Vamos embora. Eu gostaria muito que tivesse muitos mais corações nesse trem, mas tudo bem, né? Ninguém quer trocar coração, ninguém quer dar moral pro professor. A gente vai fazer o que? Vamos lá. Agora, turma, é... eu vou para a questão de letra D. Tudo bem? D. Na questão de letra D tá dizendo o seguinte pra gente. É, com previsão expressa na Lei Orgânica do DF. Com previsão expressa na Lei orgânica do DF, é, a lei de esporar sobre os exames psicotécnicos para o ingresso e também sobre o acompanhamento psicológico para a progressão funcional na carreira. Esse item também está o quê, turma? Esse item. Ah, esse aqui ficou falso, tá? Falso. Esse aqui também está falso. Também? Tá e aqui a letra D está o quê? Correta. Esse era o item a ser marcado. Todo mundo já tinha marcado a letra D, tá ok? Isso aqui está com o artigo 19, parágrafo. É... Parágrafo? Isso aqui? Não. Artigo 19, inciso, se eu não me engano, 22. Tá? Me corrijam um se eu estiver errado aí no inciso, tá, turma? Bom. E letra E, o prazo de validade do concurso público será de até dois anos. Prorrogável mais uma vez, uma vez por mais até dois anos. É errado. Prorrogável uma vez por igual período. Tudo bem? Por igual período. Tranquilo? Muito bem. Vamos agora para o próximo item. Próximo item, tá? Vamos lá, direitos dos servidores públicos. Uma questão que eu criei para que a gente pudesse aí também estar atento à questão das realidades do DF. Tudo bem? Gente, vamos aquecer essas compras aí. Vamos comprar, vamos comprar, vamos comprar, vamos comprar! Tudo bem? Então vamos lá, questão 1. Um. Quer dizer, questão 6. Em virtude da grande é, crise hídrica que o Distrito Federal é, atravessa, os servidores da escola classe 45 da Ceilândia resolveram realizar um, uma grande campanha de conscientização para reduzir o alto consumo de água nas dependências da escola. A campanha obteve enorme sucesso e resultou numa economia de água e energia, superando todas as expectativas. Diante da situação hipotética, julgue o item com base na lei orgânica do Distrito Federal. Aí ele vem lá e diz o que para a gente? Com base na lei orgânica do DF, os servidores da administração, perdão, os servidores da escola 45, escola classe 45, Diante da economia gerada, poderão ser beneficiados sob a forma de adicional ou prêmio de produtividade. E aí, turma, esse item está falso ou está verdadeiro? Hã? E aí, eu quero que vocês se manifestem. Se manifestem comigo aí, tá? No bate-papo, quero acompanhar com você aí. Eu quero que você me diga aí se de fato isso aí é correto ou errado. Olha, o Rafa já mandou aí que é errado. O Rafa tá dizendo aí que é errado. Muito bem, vamos lá. Mais alguém? Mais alguém? Mais alguém? Poxa, ninguém vai mais participar? Ninguém vai mais participar? Muito bem. Vamos lá. Vamos lá. Falso. Falso. Verdadeiro. A Monize já falou que é verdadeiro. Muito bem. O Robson dizendo que é errado. Muito bem. Toma, seguinte. Volta para mim. Nos termos do artigo 33, parágrafo 9 da Lei Orgânica do DF, o item está correto. De fato, nós podemos sim... Ter esse, essa economia gerada sendo revertida em benefício do próprio servidor, tá? Como uma questão de produtividade. Então o item está correto. Vamos colocar aqui item correto. Tudo bem? Artigo 33, parágrafo nono. Tranquilos? Fechou? Ótimo. E agora a gente já vai aí, toma, tá? É, nós já vamos agora a mais de uma hora e meia de workshop e sem hora, sem previsão para acabar, porque enquanto não acabar as questões, o pau quebra, tá? Então vamos lá, turma, vamos lá, vamos lá. Próxima questão aí. A gente está aí na questão de número 7. E a questão de número 7 é bastante interessante, porque agora a gente vai é, tratar de outro tá, tema muito importante e que vai trazer confusão com a lei complementar 840. De acordo com a disposição expressa na Lei Orgânica do DF, mediante comprovação por atestado médico da Rede Oficial de Saúde do Distrito Federal, será concedida a homem ou mulher para atendimento de. Pronto, presta atenção. Aqui ele está falando de quê? A concessão de licença. Tá? Licença para acompanhamento. Tudo bem? Licença para acompanhamento. E aí toma, essa licença para acompanhamento, ela vai ser concedida ao servidor tu, público, tudo bem? Mediante aí, aqui é muito importante porque tem muito aluno que está fora do DF e vai, já estudou para concursos públicos federais, tá? Meus alunos mesmo aí, pode abrir agora para mim? Isso. Meus alunos, mesmo que já estudaram aí, estão estudando para a Câmara. É, certamente ou provavelmente vocês já estudaram para o concurso uh, da Câmara Federal e tiveram 8.112, e aí vão estranhar algumas coisas. Então, aqui é importante para vocês destacar alguns pontos relevantes. Primeiro, olha só: essa licença para acompanhamento. Ela é concedida, tudo bem? E no texto da Lei Orgânica do DF, ele não fala em prazo, tudo bem? Não fala em prazo. Tá? Quem fala em prazo é a Lei Complementar 840. Fala que tá, eu tenho um prazo para tirar essa licença de até 180 dias remunerada. Remunerada. Aí, o meu aluno que já estudou para o concurso federal, o âmbito federal, e tinha 8.112, vai estranhar, porque a lei 8.112 concede por até 90 dias remunerada. Pode ser prorrogada, prorrogada por mais 90, mas agora sem remuneração. A lei orgânica diz o quê? Vou colocar aqui a lei orgânica agora. Concede a licença para atendimento, tudo bem? Tá? Deixa eu colocar assim que vai ficar melhor. Vou colocar certo ao contrário. Lei orgânica do DF. Ela concede licença para acompanhamento. Tudo bem? Mediante atestado médico. Atestado médico. Tranquilo? Da rede oficial de saúde do Distrito Federal. Rede oficial. Do DF. Para quem? Para quem? Para quem que ele concede? Para filho, genitor e cônjuge doente. Então, a gente já respondeu a questão aqui. Filho, genitor e cônjuge doente. Letra B. Tá. Professor, ele na prova, isso aqui está onde? Isso aqui está no artigo 43 da Lei Orgânica. Tá? 43 da Lei Orgânica. Beleza. Aí o que acontece? Nesse caso, é, o que, que a gente tem que tá, é, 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 estar? Ne, nesse caso, essa questão específica, eu tenho que estar tá atento, porque ele só fala filho genitor, e cônjuge, é, filho, genitor e cônjuge doente. Quem tiver estudando a Lei Complementar 840, aí lá ele vai definir que filho pode ser o quê? Enteado. Pode ser alguém que tem a guarda, vai ter as possibilidades, mas isso vai estar conforme a lei complementar 840. Beleza. Agora por que que eu coloquei essa questão novamente, tá? Pode subir aí para mim Ezequiel, porque teve uma pessoa que fez o um comentário aqui, agora eu quero quero eu quero eu quero responder. Não, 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 mais embaixo, mais embaixo. Eunice Rosa, na outra aula ao vivo teve a mesma questão. Por quê? Vou, vou explicar para você agora. Porque dessa forma, agora eu vou falar uma coisa que não tinha na aula anterior. E que eu acabei esquecendo de falar e acho importante frisar com vocês. Que é o seguinte: vamos lá, turma, põe na tela para mim. Todo mundo já entendeu isso aqui? Já colocou a lei 8.112, coloquei a 840, beleza. Agora, olha só. Então nós chegamos à conclusão que tanto a lei complementar, a lei orgânica do DF, quanto a lei. Complementar 840, vão garantir o quê? Vão garantir, as duas vão garantir o quê? Deixa eu colocar um negócio aqui melhor. Ambas asseguram o quê? Licença para acompanhamento. Tudo bem? Só que tem uma coisa que a gente tem que acrescentar aqui que foi inserido por meio de um parágrafo, tá? O parágrafo único ele diz: a licença para acompanhamento será concedida para. Aí ele fala. Agora já é o diferente. Ele fala o quê? Ele fala para cônjuge. cônjuge. ou dependente. dependente com. deficiência. Fechou? Beleza. Tá. Cônge ou dependente com deficiência. Só que aí, turma, a lei orgânica do DF diz o seguinte: que ele vai ter direito a horário especial. Um horário especial. Para cuidar do cônjuge ou dependente com horário o quê? Especial. Lei complementar 840 Também diz horário especial. E se não tiver esse horário especial para ele poder é, cuidar do cônjuge ou do dependente? Se não tiver, turma, aí presta atenção, ele fala o seguinte lei orgânico do DF, que não há necessidade de que de dispensa a compensação. Tudo bem? Dispensa compensação. Tudo bem? Já se não tiver para lei complementar 840, esse horário especial, se ele fizer, ele vai ter que o quê? compensar, compensar, o que, é que tu acha que na prova ele vai fazer? Vai trocar, você que está fazendo concurso público e tem essas duas legislações, a gente tem que tomar cuidado, tudo bem? Então, por quê? Aí, olha só, vou dar um macete para vocês, presta atenção, olha aqui o macete, vou dar um macete para vocês, para que vocês não errem na hora da prova, qual é o macete? Seguinte, deixa eu ver se tem mais outra tela em branco, pronto, tem aqui, é, eu estou na seis já? É isso mesmo. Então, vou colocar aqui. Vou aproveitar esse espaço aqui da 6. Isso, pronto. Presta atenção. Lei Orgânica do DF, tá? Diz o quê? Lei Orgânica do DF diz que servidor que tiver cônjuge ou dependente com deficiência terá horário especial e dispensa a compensação. Já. A lei complementar 840 diz que tem direito à licença para atendimento de, de cônjuge ou dependente com deficiência mediante horário especial, mas esse horário especial, se ele não existir, ele tem que compensar. Tudo bem? Tem que compensar. Então presta atenção, turma, presta atenção. Aqui comigo. Uma pessoa que dispensa você do trabalho para você cuidar do seu o seu dependente com deficiência. A pessoa não tem que ser de Deus. Tem que ser uma pessoa iluminada para falar: ah, precisa trabalhar não. Precisa trabalhar não. Trabalha não, filho. Agora, se essa pessoa de Deus, olha aqui, tá aqui a dica para gente. Olha aqui, presta atenção. Põe aí de novo de, de Ezequiel. O que que ele quis dizer, Ezequiel? Que Deus dispensa. O cão compensa. Tranquilo? Deus dispensa. O cão compensa. O quê? Deus dispensa, o cão compensa. Acabou? Volta para mim. Não erra mais. Na lei orgânica do DF, dispensa. Na lei complementar 840, compensa. Artigo 43, parágrafo único da lei orgânica do DF foi declarado em 12, é, não, 14 de dezembro de 2016 como um dispositivo manifestamente inconstitucional pelo TJDFT. Aliás, ele e o artigo 44, parágrafo único. Porém, continuando o texto da lei orgânica, se ele perguntar conforme o texto da lei orgânica, a gente diz o quê? Verdadeiro. Tranquilos? Vamos para a próxima questão. Questão agora aí de número tá? é, 8. Vamos lá. Questão número 8. Eu nem me lembro mais quantas questões eu coloquei. Ezequiel, nem me lembro. Depois você me fala aí. Você chuta aí para mim. Foram 18? Foram 18? 17? Então, pronto. A gente agora está aí na metade do workshop tudo bem e o que, que a galera tem falado aí galera não tem falado nada não a galera não está se manifestando tudo bem galera não tem não tem falado em nada não tem pagado nem né? não tem poxa galera estou tô, tô triste com vocês cadê cadê aí isso tudo bem muito bem tudo bem Deus compensa e o cão o que Compensa, muito bem. Deus dispensa e o cão compensa. Muitos corações, eu quero muitos corações, muitos corações. E o livro também tem essas dicas, viu? O livro tem essas dicas, e assim, vamos comprar o livro, vamos comprar o livro para fazer o Francelino ficar feliz. Lembrando, frete gratuito somente hoje. Hoje que é que dia? Hoje é que dia? o, o, o 16. Então, ó, isso é importante, deixa eu colocar aqui para mim, ó. Essa promoção só será válida, tá? De 16 do 9, Tá? Até 17 do 9. Eu vou deixar aí por 24 horas essa promoção aí. Adquirindo meu livro sem pagar o frete. Tá ok? Que é aí o livro saindo a 39 ,90 na R$ 39,90 na pré-venda do livro. E aqueles que já são os 100 primeiros, que acompanharam comigo a live lá na terça-feira, aqui mesmo no meu, na minha página no Facebook, já aproveita para dar uma curtida aí. Esses aí, além do frete gratuito, terão um desconto de 20% e o livro vai ficar a sair de graça para vocês. Está quase de graça, tudo bem? Muito bem. Vamos para a questão de número 8. E a questão de número 8 fala o seguinte, compete à Câmara Legislativa a seu exclusivo Juízo autorizar a celebração de operações de crédito, a realização de operações externas de natureza financeira, bem como a concessão de qualquer garantia pelo DF ou suas autarquias. Tomar esse item está errado. Por que, que está errado? Porque não é seu exclusivo juízo. A Câmara autoriza a celebração de operações de crédito nos limites estabelecidos pelo Senado Federal. Tudo bem? Pelo Senado Federal. Esse aqui é uma essa é uma questão que eu acho a cara do cargo aí de consultor legislativo, para tributação e orçamento tem alguma coisa assim é tributação e orçamento eu acho que é isso tá então ó fica atento porque isso aí pode ser objeto de prova poucas pessoas sabem que tem esse limite a ser tá obedecido pelo próprio a, a, artigo 59 tudo bem Professor, você é top, estou amando aprender mais e mais com você. Obrigado, Débora. Obrigado. Gente, acabei de pagar 50 reais para que a Débora pudesse fazer esse elogio na minha página. Tudo bem? Edson, livro garantido. Que isso, hein, garoto? Aí eu fico feliz. Ah, olha aqui, ah, olha aqui. Molequinho. Os molequinhos lá de casa ficam felizes, ok? Vamos para a questão de número 9. Questão de número 9, agora, vamos aí, tratar nove. Seguinte. Silvio, que é um servidor público da Câmara Legislativa do Distrito Federal, recebeu indevidamente certa quantia em seu contra-cheque. Não foi condenado a ressarcir esses valores aos cofres públicos, mas não fez de forma espontânea. Julgue, né? Nessa situação, cabe à Procuradoria Geral da Câmara escrever em dívida ativa e cobrar judicialmente o ressarcimento desse valor. Gente, isso aqui é um tema muito ardiloso, tudo bem? E que a gente vai ter que estudar um pouquinho mais aqui. Bom, primeiro, existe. Na Procuradoria Geral. Esse é um órgão. Só que esse órgão existe da Procuradoria Geral do DF, existe ainda da Procuradoria Geral da Câmara Legislativa do Distrito Federal e ainda existe, turma, tudo bem? A Procuradoria Geral do Tribunal de Contas do Distrito Federal e Territórios. Existem essas três procuradorias e essas três procuradorias. Elas possuem, tudo bem? Elas possuem tá? é, funções distintas. A Procuradoria Geral do DF, ela está descrita lá nos artigos 110, tudo bem? 110 e 111 da Lei Orgânica do DF. Na verdade, vai do artigo 110 até o artigo 113, tá? Que ele vai falar de servidores de carreira e tá? tal, Organiza-se em carreira tal, e é importante. Bom, depois, eu tenho a Procuradoria Geral da Câmara Legislativa, está descrito dentro do artigo 57. E eu ainda tenho a Procuradoria Geral do Tribunal de Contas, que está no artigo 84A. Beleza. Agora, cada uma delas possui uma função diferente. Por exemplo, a Procuradoria Geral do DF ela vai representar alguns órgãos do DF. Procuradoria Geral da Câmara vai procurar, vai representar a Câmara. E a Procuradoria-Geral do Tribunal de Contas do Distrito Federal vai representar o Tribunal de Contas do Distrito Federal. Muito bem. Tá. E aí, turma, o que, que eu quero comentar com os senhores? Agora, o que eu quero comentar é o seguinte. E aí, eu vou organizar. Primeiro. Muito bem. Eu tenho a Procuradoria Geral aqui, ó, da Câmara Legislativa do Distrito Federal, do Tribunal de Contas do Distrito Federal e do DF. Procuradoria Geral da Câmara representa o a Câmara, tudo bem? Representa a Câmara, óbvio, representa a Câmara judicialmente. Procuradoria Geral do Tribunal de Contas do Distrito Federal representa o Tribunal de Contas do Distrito Federal judicialmente. Então judicial, tudo bem? Procuradoria Responde Judicial, Tribunal de Contas Judicial, tá? Já a Procuradoria Geral do DF representa o DF. Tudo bem? Agora, judicialmente, judicial e extra judicial. Representa os dois, judicial e extrajudicial. Beleza, é diferente dos demais. Mas é o seguinte, turma. Na ação aqui, então, todo mundo vai me falar, professor, Silvio, que é servidor público da Câmara, recebeu devidamente em certa quantia. Foi condenado a ressarcir os valores aos cofres públicos, mas não fez de forma espontânea. Na situação, cabe à Procuradoria Geral da Câmara escrever em dívida ativa e cobrar judicialmente o ressarcimento. Turma, se as dívidas forem da Câmara Legislativa, Aí é o seguinte tem uma exceção qual é a exceção nas ações nas ações de cobrança de dívidas da. CLDF, o órgão responsável será a Procuradoria Geral. Procuradoria Geral do DF. É uma exceção. Isso aqui está descrito, turma, lá no artigo 111, parágrafo. Primeiro, o cara já vai falar o seguinte para mim, professor, então isso também cabe, pode colocar para mim agora, Ezequiel, então isso também cabe para o Tribunal de Contas do Distrito Federal, quem vai fazer a cobrança de dívidas do Tribunal de Contas do Distrito Federal vai ser a Procuradoria Geral do DF? Toma, na prática sim, só que isso não está descrito no texto da lei orgânica, presta atenção, isso não está descrito no texto da lei orgânica. E aí, eu quero que você entenda, se não está escrito no texto da lei orgânica, a banca se apega à literalidade, a gente vai responder o quê? Falso. Você tem que estar tá atento a isso para não dar mole na hora da prova. Tá? Eu divirjo, porque eu sei que alguns uh, colegas que dão aula também falam que não, pode colocar. Eu, não, porque não está no texto da lei. Não está no texto da lei. E ele se apega à literalidade. Vou fazer o quê? Então, muito cuidado. Tudo bem? Ó. Agora, por que, que eu coloquei essa questão aqui para falar com vocês? Eu quero agora fazer uma observação especial para o meu aluno que é ou que procura ou pleiteia a cargo lá na Câmara Legislativa para o cargo de procurador. Tudo bem? Consultor Legislativo, procurador da, da Câmara. Esse especificamente para procurador da Câmara. Tem um precedente do Supremo Tribunal Federal importantíssimo, que é o seguinte: tomou. É, se ia é cair assim na prova, ó, põe agora aí para mim. Procuradoria. Procuradoria Geral do DF cabe a representação Procuradoria Geral do DF no âmbito do poder. No do Poder Executivo, cabe a representação. Representação judicial e extrajudicial. Do DF. Se cair isso na prova, inserindo especificamente isso aqui, ó, no âmbito do Poder Executivo, lembra o seguinte: esse item vai estar falso. tá? E por que vai estar falso? Esse item vai estar falso. Porque, segundo o Supremo Tribunal Federal, a Procuradoria Geral do DF, ela não vai ter o âmbito do Poder Executivo para atuar, não. Vai para mim, volta para mim. Não vai ter apenas o âmbito do Poder é, Executivo para atuar, não. A Procuradoria Geral do DF, ela vai atuar de forma ampla, entendeu? Ela não pode estar tá restrita a apenas o âmbito do Poder Executivo. Então, foi por esse motivo que o Supremo Tribunal Federal pediu para retirar, porque antes, do texto da Lei Orgânica do DF, tinha assim, essa, esse texto, tinha esse texto, tinha esse texto. Então, ó, volta para lá, volta para lá. Isso. Beleza? Ezequiel, antes, então o texto era assim. Tudo bem? O que, é que o Supremo mandou fazer? Retirar a expressão no âmbito do Poder Executivo. Hoje, se você for ler o artigo lá 110 ou 111, artigo 111, tá? Isso é o parágrafo primeiro é isso que está lá. Então presta atenção. Procuradoria-Geral do DF. Pode abrir agora de novo, Ezequiel. Procuradoria Geral do DF, ela não estará restrita apenas à atuação no âmbito do Poder Executivo e entendimento da STF. Fechou? Tranquilo até aqui? É nós. Vamos para frente? Isso. Tá? Muito bem. É, professor, assim que acabar a aula, eu vou comprar o livro. Muito bom, Leão. Muito bom. Bo é, Mauri, quem cobra a dívida da Câmara é o Procurador-Geral do DF. Exatamente. Muito bem, top, isso. Muito bem, muito bem, muito bem. Só são esses comentários? Tem mais, Ezequiel? Dá para estar tá dando para dar atualizada aí ou não? Você lá? Atualiza aí. Deixa eu ver aí qual eu tem mais alguma pergunta aí. Já está atualizado? São essas? Ótimo, obrigado. Vamos então para a questão de número 10. É 10, né? Tem aqui, né? Ótimo, 10. Então o item aqui está falso. Vou colocar aqui. Falso. Tá? Procuradoria-Geral do DF. Artigo. 111, parágrafo 1. 10. Auditor de controle, julguei. Compete privativamente à Câmara julga, apreciar e julgar anualmente as contas do, do TCDF. Gente, esse item está correto. Quem julga as contas anualmente do Tribunal de Contas é a Câmara. Tudo bem? É a Câmara. E a Câmara, além de julgar tá, as contas, do TCDF, tá? Conforme está descrito no artigo 81 e também no artigo 60 da lei orgânica, tá? Nós vamos ter aí essa mesma obrigatoriedade, tá? No que diz as contas também do governador. No tocante às contas do governador. Tudo bem? Artigo 100 Inciso 17. É 17? Será que isso é? é isso mesmo? Se alguém encontrar aí depois outro dispositivo, se for diferente, vocês me avisam, tá? Mas eu acho que é 17. Tá bom? Muito bem. Então o item está correto. Frocelino, mas ele julga as contas do TCDF. O TCDF é o quê da câmara? TCDF. TCDF. É isso aqui, ó. Ele é tá, auxílio. É um órgão de auxílio da câmara. Um órgão de auxílio da câmara. Para fazer controle externo. Tudo bem? Então, é isso mesmo. Vamos para o próximo item questão de número. 11. Questão de número 11 está dizendo o seguinte para a gente. Vamos lá. É... Acerca do que dispõe. Vamos lá. Desde. Oh, de... Delegado de novo, viu? Delegado. Então a gente está pegando só a questão alta aí. Vamos lá. Desde a expedição do diploma, os membros da Câmara não poderão ser presos, salvo em flagrante de crime inafiançável, O item está o quê? Correto. Tudo bem? Tá correto. Por quê? de acordo com o artigo 61, eu não posso prender deputados e tal, salvo se for em um flagrante de crime inafiançável, desde a expedição de diploma. Então, o item está o quê? Correto, artigo 61 da Lei Orgânica do DF. Correto. Beleza? Ótimo. Agora vamos lá, vamos ver os outros. Quem julga as contas da Câmara? Quem? Quem? Papai do céu. Vou voltar para falar sobre isso. No B nascer. B, B, B. No caso de flagrante de crime inafiançável praticado por deputado distrital, os autos serão remitidos dentro de 24 horas à Câmara Legislativa, para que, pelo voto de dois terços de seus membros, resolvam sobre a sua prisão. Toma, olha aqui, não é dois terços, é o quê? É maioria absoluta. Não é dois terços, é o quê? É maioria absoluta. Maioria absoluta. Muito bem. C. C agora vai dizer o seguinte para a gente. Recebida a denúncia contra o deputado distrital por crime ocorrido após a diplomação, o Tribunal de Justiça do Distrito Federal dará ciência à Câmara, que por iniciativa de partido político nela é representado, e pelo voto de dois terços de, seu membro, de seus membros, poderá, até a decisão final, sustar o andamento da ação. Gente, sempre aqui, ó. Maioria absoluta. Maioria absoluta de novo, tudo bem? Então, aqui também vai ser maioria absoluta. Deputado distrital, não sendo obrigado a testemunhar. Não serão obrigados a testemunhar acerca de informações recebidas ou prestadas em razão do exercício do mandato. Até aqui estava tranquilo, o problema é que ele fala. Exceto a respeito das pessoas que lhe confiaram ou deles receberam informações. Tá? E na, no artigo tá, 61, parágrafo 7, ele fala que os deputados estatais não serão obrigados a testemunhar acerca de informações recebidas ou prestadas em razão do exercício de, do mandato, tá? E em respeito às pessoas que lhe confiaram ou deles receberam informações, nem a respeito de pessoas que lhe confiaram ou deles receberam informações. Tudo bem? Depois disso vem aí a letra E. Deputado Cital não pode desempenhar missão de caráter diplomático e cultural desde sua posse. Errado, turma. Tudo bem? Poderá, tudo bem. Ele poderá, poderá e não perderá o cargo. Tudo bem? Tem nada a ver. Pode sim. Turma, outra coisa aí. Beleza. Vamos para a letra questão. Questão 7, 8. Que porra? Ah, o pessoal está passando o um gabarito aí, né? Obrigado, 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 galera. Obrigado, obrigado. Tudo bem? Isso, muito bem. Pô, Joãozinho, mas, João, Rogério, agora vamos comentar sobre outra coisa aqui. Seguinte, questão de número 12. Aí está dizendo. Considere a seguinte situação. Ivo é deputado distrital, de encontra-se submetido perante ao plenário a processo de cassação por procedimento em tese incompatível com o decoro parlamentar, que poderá levá-lo à perda do mandato. Nessa situação, IVO deu. Não, perdão, Ivo deve imediatamente renunciar ao mandato se quiser impedir a sua perda. Tem nada a ver. Bom, e para falar disso, eu vou aqui, tá, falar sobre as possibilidades de perda perda do mandato de deputado distrital. Está no artigo 63 da Lei Orgânica. Tudo bem? Bom, tá no artigo 63 da Lei Orgânica e no artigo 63 da Lei Orgânica a gente fala sobre perda do mandato de deputado distrital, que tem sete hipóteses de perda do mandato de deputado distrital. Sete hipóteses. Tudo bem? Agora, presta atenção, que isso aqui é também muito importante para que a gente não venha a cair em algumas ciladas que são sempre. Muito, tá? É, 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 Que são muito comuns, tá? Seguinte, vamos lá. Eu vou agora com vocês. Colocar. Não, porque agora. Abre aqui pra mim, Ezequiel. Pessoal mandando perguntas. Pessoal mandando perguntas e aí a pessoa deve ficar perguntando: como é que o Francelino recebe essas perguntas? Que tem no WhatsApp também. Atenção, se você quiser receber mensagens com dicas de concurso, a coisa toda do Francelino, você pode acompanhar a minha página, curtindo a minha página. Curtindo lá o meu canal, o canal Danão, tudo bem? Compartilhando essa coisa toda. E eu tenho também um grupo que eu mando aí dicas de concurso público via WhatsApp. Para isso, você precisa adicionar o meu número no seu celular e mandar a mensagem falando: Quero receber dicas, tá? Pronto, e não tem mais erro, tá? Você vai passar a receber dicas, tá? É, como é que eu faço? Então adiciona aí o número, rapidão, Ezequiel, coloca para mim. O número é o nove nove cinco cinco um dezenove vinte e um colocar então o seu nome e coloca aí quero dicas tudo bem não preciso mais que isso só fazer isso para você poder receber suas dicas tá deixa um tempinho enquanto a gente explica a questão da perda dos mandados de deputado eu acho que até vou pedir para vocês de comentarem aí tá vamos falar sobre a questão da perda do mandato de deputado distrital. Perda do mandato de deputado distrital por sete circunstâncias. Quais são essas sete circunstâncias, tá? É, gente, seguinte. Nesse caso aqui agora específico, vou apagar. Vou deixar aqui no cantinho. Vou disparar. Ai, droga. É que a perda do mandato de deputado estatal pode ocorrer de duas formas. Ela pode ocorrer, tá? Por, e aí a gente tem que colocar aqui, por maioria absoluta. Ou de ofício pela mesa diretora, bem? Então, ó, Pedro do mandato de deputado tal pode ocorrer por maioria absoluta ou de ofício pela mesa diretora, abram aqui para mim rapidão, abram, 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 muito bem, olha só, se for por ofício, já era, não dá para fazer absolutamente nada, A casa caiu, A casa caiu, the house is down, então, olha só, por maioria, é, por, pelo, de ofício pela mesa diretora serão três circunstâncias, Quais são as circunstâncias? Quando o deputado distrital deixar de comparecer à terça parte das sessões. Primeiro, é de ofício. Tá? Outro, quando a justiça eleitoral decretar. E terceiro, quando tiver os direitos políticos suspensos. Então, essas são as três possibilidades. Tá? Vamos lá agora para a lei. Onde é que está isso no texto da lei orgânica? Isso aqui está no artigo 63. Parágrafo terceiro. É o que eu quero que você leia. Está aqui, leia. Agora, a perda do mandato de deputado estatal por maioria absoluta ocorrerá em quatro possibilidades. Primeira possibilidade. Quando ele deixar. Pode voltar isso aqui, ó, Quando ele deixar. Volta isso. Quando ele deixar de comparecer. Ou, oh, perdão. Quando ele deixar de atender os requisitos do artigo 62. Ou seja, acumular o mandato eletivo, tá, ele ainda. Tiver contrato com a administração pública sendo uma pessoa física, pessoa jurídica, não pode, tá? Então é isso. Ele deixou de, de cumprir os requisitos do artigo 62, ele perderá o mandato? Pode perder, desde que tenha no plenário a maioria absoluta pedindo a sua cassação, beleza? Outra circunstância, por quebra do decoro parlamentar, tá? Então, por quebra do decoro parlamentar, também vai ser uma circunstância por maioria absoluta, tudo bem? E aí vem. Quando ele utilizar do mandato para a prática do crime de corrupção, também é uma circunstância que vai estar descrita. Então, ó, vamos colocar aqui, que é o artigo 63, parágrafo 2 tá? Isso eu não posso esquecer para a prova. Eu tenho que estar tá lembrando. Essas possibilidades de perda para a Câmara Legislativa vão cair. E a gente não pode esquecer, sob hipótese alguma, tudo bem? Sob hipótese alguma, você pode esquecer de uma dessas possibilidades que estarão presentes no seu certame, com muita certeza, mas assim, com certeza, quase que é, sacerdotal, sabe? Que eles vão aí perder o cargo nessa circunstância da qual nós estamos mencionando para vocês. Agora, mais do que isso aí. Tá? eu queria é, dizer o seguinte também ainda nas circunstâncias dos artigos 63, que pode aí trazer para gente uma possibilidade diferente tá é, que eu deixei para por último aqui porque eu falei para vocês que eram quatro tá volta para mim isso aqui ó. eu disse que eram quatro possibilidades para perda de maioria absoluta aí falei quando deixar de atender os, artigo, os requisitos do artigo 63, e dois, falei para você quando ele tiver quebra do decoro parlamentar, e falei que, é, qual foi que eu falei outro? Qual foi a outra que eu falei? Quebra do decoro parlamentar. Ah, tá. Quando utilizado o mandato para a prática do crime de corrupção. Então tá faltando uma. Por sentença judicial transitada e julgado. Por sentença judicial transitada e julgado, isso já caiu várias vezes, o deputado distrital não terá o seu mandato, tá? Imediatamente. Tá sendo aí cassado, ele vai ter que votar na Câmara e ter maioria absoluta dos votos. Pois bem, mas por que, que eu estou falando isso com vocês? Põe na tela para mim. Porque dessa circunstância de sentença judicial transitado em julgado, nós temos aqui turma, um precedente para guardar que é a ação penal 694. A ação penal 694 trata da possibilidade aí da perda do mandato de deputado estatal tá aí no caso maio é, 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 é no caso de sentença judicial transitada julgado. o STF apresentou três razões tá, três circunstâncias que se a sentença for transitada em julgada a perda será automática quando se a pena for em regime inicialmente fechado Inicialmente fechado. Qual outro professor? Tem outra possibilidade. A pena for superior a 120 dias. Outro professor, a pena aqui também for superior a um sexto, né? Que aí, no caso, ele vai colocar para você que vai ser superior a um terço. Das, uh, da presença aí uh, das sessões ordinárias, tá? Se ela for superior a um terço das sessões ordinárias. Agora olha aqui para mim, presta atenção. Quem fez isso foi o Supremo, é um precedente novo. Isso aí, é, o ministro Barroso foi quem apresentou essas possibilidades. A gente tem que estar atento para não errar na hora da prova. Então, atenção, meu amigo, que vai fazer o concurso para a Câmara, ou, de repente, meu amigo vai fazer para o concurso da PM. Tem que estar atento que essa possibilidade de sentença judicial transitada em julgado declarar a perda do mandato em caráter automático, ela é possível nesses três casos. Fechou? Queria então guardar isso, ó. Em todo o meu livro, quando eu tenho essa circunstância, eu coloco os precedentes. Olha, atenção, comentário, e depois eu coloco. Olha, é, em virtude do julgamento da ação penal 694, tá? houve uma alteração sobre a possibilidade de perda do mandato de deputados e tal, de forma automática, por meio de uma sentença judicial transitada em julgado. Que nesse caso, terá que ter presente um desses três requisitos. Eu seleciono os requisitos e acho que é importante para você. Tudo bem? Vamos para frente vamos para a próxima questão. Questão de número 13. Vou aqui tomar água porque, gente do céu, o não quebra. O não, não para de quebrar aqui nem um instante. Hum. Vamos lá. Ai, ai. Vamos agora para o próximo item que é a questão de número 13, tá? 11 horas, vamos extrapolando um pouquinho do nosso horário inicialmente previsto, por conta dessa ruptura que nós tivemos aí com o YouTube, tá? Mas eu vou fazer de tudo aí para poder ajudar vocês. Lembrando, desconto para o livro somente de hoje para amanhã. E esse desconto aí reverterá o, o livro em R$ reais porque ele vai sem frete. Tudo bem? Ele vai sem frete para você. Tudo bem? tá é, Vamos lá. É, Aqui eu estou recebendo a mensagem do, do do Márcio, e aí eu já vou passar aqui. Pode abrir, pode abrir, abrir, abrir. Mensagem do Márcio que mandou aqui no WhatsApp para a gente. Márcio, é o seguinte: para você obter o um material, você tem que ir na página www. Material para essa aula: www.rodrigofrancelino.com. Tudo bem? Então, gente, eu vou disponibilizar essa aula no YouTube depois. Eu vou subir essa aula para o YouTube vou subir ela para assim também é, deixar disponível por algum tempo para o pessoal e aí quem quiser resolver as questões o material de apoio continuará lá tá e aí vocês podem fazer eu acho que é uma forma aí de também é, contemplar aquelas pessoas que estão trabalhando hoje vou deixar por um período pré-determinado aí mas o desconto do livro só será possível tá de hoje para amanhã livro com frete grátis, tudo bem? Fret free, tudo bem? Então, só hoje, tranquilo? Então, aproveita para comprar logo. Compra que os meninos lá de casa vão adorar. Próximo. Questão de número 13. Considerando a seguinte situação hipotética apresentada acima e o que dispõe a lei orgânica, assinale os itens seguintes no Distrito Federal. O Distrito o Tribunal de Contas do Distrito Federal é competente para realizar o julgamento das contas do governador. Nós já vimos que ele não é competente. Tudo bem? Não é competente. Quem? A quem compete? Câmara Legislativa do Distrito Federal. Compete para julgar as contas, entre outros casos, dos administradores e dos demais responsáveis por dinheiros, bens e valores da administração direta e indireta. Professor, é, eu não sei, eu não sei como é que eu vou fazer isso aqui, mas eu ia pular. Então pula. Professor, Tribunal de Contas do Distrito Federal para controle interno da Câmara? Não, turma, é para fazer controle Externo. bem? Externo. Muito bem. Aí vem aí, ó. Questão 13. Auxiliar do Poder Executivo. Tudo bem? Ele é um órgão de auxílio, mas não do poder executivo, do poder legislativo, que é da Câmara. Responsável por realizar auditorias de natureza contábil nas unidades da administração do Poder Judiciário. Turma. Falso porque o Distrito Federal não possui poder judiciário, ele vai fazer as auditorias, tá? No poder executivo, mas não no poder judiciário. Então, resposta correta é a letra B. De fato, o tribunal que é órgão competente para julgar as contas, entre outros casos dos administradores, afinal de contas, é o que toma é o controle externo. Tranquilo? Então, aí é a questão de número 13, letra B de bola. Tranquilo até aqui? Vamos para o próximo item. Próximo item diz o seguinte. Vamos lá. No âmbito do DF, não é permitido interromper a sessão legislativa sem a aprovação do projeto de lei de diretrizes, assim como não se pode encerrar sem a aprovação do projeto de lei do orçamento. Muito bem. Vamos aqui conversar sobre esse requisito para a gente responder uma questão tanto quanto importante, que é a questão das sessões. Muito bem. Sessão legislativa. A questão está com cara de prova. Não tem, tem nem para onde fugir, não. Mas vamos lá. Toma o seguinte: sessão legislativa no DF, ela começa. Ela começa dividida em período, primeiro período e segundo período. Sendo que o primeiro período começa no dia 1 de fevereiro e vai até 30. De junho. Chegou aqui, tem que votar a lei de diretrizes orçamentárias. Não votou até essa data, prorroga até ser votada, tudo bem? Prorroga até ser votada, tá? Prorroga até ser votada, tá ok? A lei de diretrizes orçamentárias. Beleza. Segundo período. Ele vai do dia 1 de agosto até o dia 15 de dezembro. E só será encerrada, declarada encerrada, a sessão legislativa se for votada a lei do orçamento anual. Muito bem. Aí, o que eu tenho que estar atento? A gente já respondeu o item lá, mas eu vou falar da sessão legislativa. Na. CLDF, quer dizer, na Constituição Federal. Sessão Legislativa na Constituição. Dividida também em primeiro período e segundo período. Só que aqui começa no dia 2 de fevereiro e vai até o dia 17 de julho. E chegou aqui também tem que votar a lei de diretrizes orçamentárias. Aqui vai do dia 1 de agosto e vai até o dia 22 de dezembro e tem que ser votada a lei do orçamento anual. Se não fizer isso, será prorrogada também. Qual é aqui a pros... qual é a possibilidade da banca examinadora induzir a gente ao erro confundindo os dois, tá? As duas sessões. Enorme. Enorme. Tudo bem? Tá? Porque nós vamos ter que estará atento para não errar na hora da prova, isso aqui. Tudo bem? Eu tenho que estar atento para não errar na hora da prova. Então, aqui eu já respondi a questão que diz o seguinte: não é permitido interromper a sessão legislativa sem aprovação do projeto de lei de diretrizes, assim como não se pode encerrá la sem aprovação do projeto de lei do orçamento. Então, está o quê? Correto. Tudo bem? Está onde, Francelino? Isso. Isso aqui, se eu não me engano, está no artigo 65. Tá? Beleza? Aí vem a questão de número 15. Vamos lá. Responder a questão de número 15. A advocacia é considerada função essencial à justiça nesse mistério. A Constituição Federal normatiza que os procuradores dos estados e do Distrito Federal exercerão a representação judicial. E a consultoria jurídica das respectivas unidades federadas. A propósito, o Supremo Tribunal Federal, recentemente, por ocasião do julgamento da ação direta de constitucionalidade 4261, julgou inconstitucional norma do Estado de Rondônia que autoriza o ocupante de cargo em comissão o desempenho nas atribuições de assessoramento jurídico no âmbito do Poder Executivo. A seca da Procuradoria Geral do DF, com base na Constituição Federal e na própria Lei Orgânica do DF, assinale a alternativa correta. Muito bem. Aí vamos para as alternativas da questão de número 15. Bom, vamos lá. Lembrando que a gente já tinha comentado algo sobre isso aqui, né? Então vamos lá. Letra A. Compete exclusivamente à Procuradoria Geral a Procuradoria Geral do DF representar judicialmente e extrajudicialmente o Distrito Federal em relação aos poderes executivo, legislativo e judiciário, incluindo, a incluindo seus órgãos das entidades vinculadas. Tomar esse item, não tem nem o que falar, né? Você marcou ele, você merece a morte, né? Por quê? Porque a gente já sabe que aqui não tem esse poder o quê? Judiciário. Tudo bem? Tranquilos? Então, o item está o quê? falso. Tudo bem? Muito bem. Vamos lá. Aí letra B. Na letra B ele fala o seguinte para a gente, tá? É, na letra B ele fala assim: é assegurado os exercícios, é assegurado o exercício, perdão, é assegurado aos membros, perdão, é assegurado o aos membros da Procuradoria Geral do DF vitalicidade. Após dois anos de efetivo exercício mediante avaliação de desempenho perante os órgãos próprios após relatório circunstanciado das corregedorias. Porra, vitalicidade, dois anos? Porra, nunca ouvi falar nisso. Falso, tudo bem? Falso aí também. Bom, aí depois, turma, nós vamos ter é, a letra C. A tá? letra C diz o seguinte. É, o ingresso na carreira da procura, de procurador dos estados e do Distrito Federal dependerá de prévia habilitação em concurso público de provas ou de provas de títulos com a participação da OAB em todas as suas fases. Tu não tem nada de participação da OAB? Nada de participação da OAB? OAB, minha, meu, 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 meu presidente lá, o presidente Juliano, tá? Aqui da OAB da EF, tá não tá nem preocupado com isso aí. Tá? E o Lamarck da OAB Federal, tu não tem nada a ver isso aqui, tá? Falso. Os servidores de apoio das atividades jurídicas serão tá, organizados em cargos isolados, com quadro próprio e funções específicas. Bom, aí vem a letra E. A Procuradoria-Geral do Distrito Federal também tem a função institucional de representar judicialmente e extrajudicialmente o Tribunal de Contas do Distrito Federal. Essa questão, isso aqui está falso, os servidores, bora lá, está no artigo 112 da lei orgânica do DF, tá? O artigo 112, ele vai dizer exatamente assim, se eu não me engano é 112 ou é 113, eu peço até para que os senhores observem, os servidores de apoio às atividades jurídicas serão organizados em carreira com quadro próprio e funções específicas, tudo bem? Tá? E não, ele fala em cargos, o que é que na, na questão, ele fala em cargos Isolados, foi o que tornou a assertiva falso. Tudo bem? Aí você vai falar, professor, mas você explicou na aula de hoje que a Procuradoria Geral do DF ela tem a função institucional de apresentar judicialmente e extrajudicialmente quem? O DF e não o Tribunal de Contas do Distrito Federal. Turma, isso aqui foi antes do advento da emenda à lei orgânica, tá? Por quê? lá no artigo 110, quer dizer, 111 da lei orgânica do DF, quando nós ainda estávamos no parágrafo, se eu não me engano, é o parágrafo 102, é o parágrafo, é o parágrafo segundo? É, é isso, é o parágrafo segundo tá? da lei orgânica, tinha uma emenda aí feita pela emenda da lei orgânica de número 14, que ela dizia que essa era a função tá? da Procuradoria Geral aí, do DF, de representar Tá? Aí o Tribunal de Contas judicialmente e extrajudicialmente. Isso não existe mais. Então, com o advento da emenda à Lei Orgânica de número 85, isso foi retirado do texto da lei orgânica. tá? Então, por que, que é importante a gente comentar sobre isso aqui? Seguinte, eu vou falar sobre isso para vocês, é... porque eu acredito que pode estar na prova de vocês e muita gente tem que entender o porquê né, disso. Então, olha aqui para mim. Meus alunos, quando eu resolvo uma questão dessa, num livro qualquer, tá? ele vai dar o gabarito anterior. Por exemplo, vocês têm os caderninhos de vocês com livros, questões, né? E aí ele vai te dar o gabarito. Ele vai te dar o gabarito no ano que foi realizada a prova. A prova foi realizada. aí a prova foi realizada no ano de 2010. Então ele vai te dar o gabarito de 2010. Volto de novo comigo. 2010. Em 2010, a resposta era essa. Hoje já não é, por quê? Porque tem uma emenda ali orgânica que foi feita ano passado e agora ela diz que não, que a representação judicial do Tribunal de Contas do Distrito Federal é feita por um órgão novo, que é a Procuradoria Geral do Tribunal de Contas da, do DF. Então eu tenho que responder para você, e é isso que eu faço no meu material e é isso que eu quero que você entenda por que, que é importante, que com o advento dessa emenda, agora nós temos uma nova observação a ser a, a, a aplicada, que é justamente a questão a questão aí uh, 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 da procuradoria geral do Tribunal de Contas do Distrito Federal. Então eu te falo antes, o depois e coloco depois. Atualmente essa questão estaria com o gabarito o quê? O gabarito alterado, com todos os itens incorretos. Então agora vamos colocar lá. Esse item também está o quê? Errado. E por que Agora passou a ser errado por conta de uma emenda por conta de uma emenda que surgiu, tá? E essa emenda nós temos aí que observar as consequências dela, as consequências delas nas questões. No livro você vai ter a oportunidade de resolver questões de 2005 a 2017. E nesse 2005 a 2017, nós vamos aí observando o que, que aconteceu, a evolução. Tem aluno que não quer resolver a questão antiga, só quer resolver a questão nova. Mas não é isso, turma. A gente coloca as questões, os professores colocam as questões para que você possa ver a própria evolução do legislador ao alterar os próprios dispositivos da lei orgânica. E na lei orgânica é imensa, porque a lei orgânica está repleta de dispositivos inconstitucionais. Tranquilos? Ah, deixa eu só falar uma coisa para vocês. Lembra daquela ação direta de inconstitucionalidade que eu falei para vocês que aqui ó, falei aqui para vocês? Deixa eu até voltar isso. Tá aqui. Lembra que eu falei que não era mais um amplo do poder executivo e tal? A, a a aqui agora vê aqui, ó, é ação direta de inconstitucionalidade quinze cinco Tudo bem? Tranquilo? Tá? Muito bem, vamos para frente. Questão agora de número 16. É 16 é 17? A última, Ezequiel? É? Deixa eu ver aqui. É, 16. É o meu canal para você curtir. Que isso, hein, Ezequiel? tá feliz? O Ezequiel já tá quase para morrer aqui, turma. É, pre precessão. Deixa eu ver aqui. Jefferson, lembrei do comentário do professor. Qual o comentário? Você achou? Essa semana mesmo me fizeram. Letra E, 15 E. Tá. Beleza, beleza. Então a gente já sabe aí que é 15, então não tem, tá? É, item correto. Fechou? Bom, agora, turma, nós vamos para a questão de número 16. Questão de número 16 diz o seguinte para a gente: A nomeação do Comandante Geral da Polícia Militar e da, é de competência privativa do Governador do DF? Olha, isso aqui é importante. A nomeação do Comandante Geral da Polícia Militar é de competência privativa do Distrito Federal. Correto. Meus amigos que vão fazer o concurso da PM e da Shoen, Correto. Tá. Agora, isso aqui está no artigo 100. Inciso, se eu não me engano, quinto. Tudo bem? Tá. Agora, prestem atenção, porque surgiu uma emenda lei orgânica, a emenda lei orgânica de número 102. Emenda lei orgânica de número 102. Essa emenda lei orgânica de número 102, ela diz o seguinte, porque lá ele fala do artigo 100, inciso quinto, que... É competência privativa do Distrito Federal, no, perdão, do governador do Distrito Federal nomear o comandante-geral da Polícia Militar, do Corpo de Bombeiros Militar e o diretor-geral da Polícia Civil. Essa emenda 102 acrescentou dois dispositivos importantes. Primeiro, ele diz que caberá também a ele a nomear o diretor do Departamento de Trânsito do Distrito Federal, do Detran. Só que tanto o diretor do Detran, quanto o diretor da Polícia Civil. Eles serão escolhidos numa lista tríplice pelos próprios tá, servidores daquele órgão. E aí é o governador que vai escolher isso. Tudo bem? Então, atenção que você vai fazer o concurso para a tem que estar tá atento sobre isso. Professor, mas eu vou fazer concurso para PM? Eu tenho que saber a coisa da Polícia viu? Tem! Tem, porque está no conteúdo de orgânica, está lá e você tem que estudar. Entendeu? Fui claro. tá é, né, professor, para a PM também? Também! Então, ó, vamos anotar aqui que isso é importante. Emenda à lei orgânica do DF 102. Tá? É a nomeação do, e é só do diretor da Polícia Civil, tá? De, de, diretor da DCDF e do Detran será será realizada mediante escolha por lista triplice. Quem já me acompanha? Abre aqui para mim. Quem já me acompanha do próprio Instagram? Há muito tempo acompanhando pelo Instagram. Sabe que eu coloco esses posts todas as vezes que nós temos atualizações? Então me segue lá no Instagram e eu também vi pelo WhatsApp. Caraca, professor, esqueci o seu WhatsApp. Então coloca aqui de novo. Vamos lá, colocar o um número aqui para para este demôniozinho não perder mais. Vou colocar aqui, ó, 61 95 51 19 21. Tudo bem? Tranquilo? Tá. Vamos lá. Patrícia Furtado chegou agora, chegou, chegou bem, Patrícia, chegou na hora certa, tá? Bom, vamos para o próximo item. Vamos para a questão de número 17. Vamos lá. Se algum administrador público iniciar investimento de longo prazo que não esteja previsto no PPA ele está comet estará cometendo um crime comum toma é, esse item I, tá ele está errado vou colocar aqui agora por que que tá errado toma. porque ele se iniciar um investimento a longo prazo que não esteja previsto no no, no, no PPA que é o plano plurianual Tá? E que vai cair na prova e provavelmente, novamente aí pro, pro orçamento, essa coisa toda de preciso saber, é, é o seguinte, ele vai estar tá cometendo um crime de responsabilidade. Tudo bem? Ele vai estar tá cometendo um crime de quê? De responsabilidade, tá? Então eu preciso estar atento a esses dispositivos. Nós estamos aqui agora Finalizando a nossa nossa transmissão, já com quantas horas? Duas horas e meia de transmissão. Pode abrir agora para mim, Ezequiel. Duas horas e meia de transmissão. Estou disponibilizando para vocês esse material, esse material riquíssimo aí, que eu espero ter ajudado para vocês. Tentei passar por toda a lei orgânica do DF, tratando sobre aspectos específicos que eu acho que serão extremamente importantes para provas como Câmara, PM, Shoain, Detran, Polícia Civil, tá? Essa aula esse workshop essa oficina de questões ela você pode observar que a gente teve muita resolução de questão muito conteúdo aí foi jogado para vocês a gente teve uma boa intera assim interatividade com vocês tá é, aqui a débora falando que apresentam então, hoje a patrícia já rindo né é, o profe tá aqui jefferson o professor travou aqui assim poderia informar qual seria a resposta correta da 15 então jefferson com o advento dessa emenda Hoje, a questão 15, ela não teria nenhum item correto, tá? Ela não teria nenhum item correto. Todos os itens estariam incorretos. Tá? Incorretos. Então, galera, agradecendo aí, eu que agradeço a vocês. Vamos comprar o livro também, tá? O livro está disponível no site www.rodrigofrancelino.com, tá? Hoje, 16 de setembro, porque eu vou colocar no YouTube depois, aí o cara vai querer o desconto e não vai conseguir por causa que é disso. Então hoje, 16 de setembro, até o dia 17 de setembro, ou seja, até amanhã, ou as pessoas que quiserem comprar o livro sem pagar o frete, é fácil. O frete aí vai custar, tá? Quer dizer, não vai ter frete e o livro vai estar tá saindo por R$ 39,90. Tudo bem? O livro de lei orgânica do DF, com toda a lei orgânica, tá? E os itens comentados. Presta atenção, turma. Eu disse na capa do livro que são mil itens. Então, presta atenção para você não confundir itens com questões. Não vão dar. Não dará, tá? É, por exemplo, mil questões. O que ele está dando aí hoje é algo em torno de 300, agora eu não me recordo, mas eu acho que são 300 ou são 400 questões, alguma coisa assim. E neste, nessas questões, como elas são compostas de cinco itens, tá? Então aí está dando os mil itens. Mas assim, quero que vocês entendam que... Cada item a gente comentou, colocou o posicionamento supremo para onde tem, lembrou de algum julgamento específico, alteração, tá? Então eu tentei colocar da forma mais profunda e que fosse mais didática possível para você estudar para o seu concurso. Tem muito aulão que não custa isso, tá ok? E tem muito aulão que você pagou aí, ó, 30, 50, 60 reais, e não teve aí, eu tenho certeza disso, não teve aí tá? o conteúdo que nós discutimos hoje nesse aulão, tá ok? Ah, teve muito aulão solidário aí, que é os aulões solidários novos, né, é aulão é, solidário assim, você vai e tem que levar, eu não devia falar, mas vamos você leva o alimento e ainda leva o dinheiro, bom, pra que, que de aulão solidário é esse? Então, aqui, ó, melhor do que muito aulão solidário, tá ok? Venha pra cá, venha conosco, é aulão solidário, é aulão solidário, não é, não? Não, é não solidário, não solidária. Mas vamos lá, tudo bem. Então eu quero que vocês, tá? Possam aproveitar da melhor maneira possível. É óbvio que aqui eu tô e eu não vou ser hipócrita com vocês. É óbvio que aqui eu tô querendo ganhar meu dinheirinho, honestamente, licitamente, vendendo o meu livro, e eu sei que, de repente, essa transmissão pode potencializar porque você vai aprender como é o livro, vai saber como é que a gente trabalha o livro e eu te, espero muito aí que vocês possam trabalhar conosco isso. Tô pensando em uma novidade para vocês, mas isso eu vou deixar para depois que eu preciso conversar com outra pessoa. Bom, queria agradecer imensamente a todos vocês, agradecer ao conta meu parceiro aqui que a gente tá fazendo uma parceria aqui para poder disponibilizar isso aqui no meu canal tá ao Ezequiel que trabalhou aqui comigo hoje né quase mateus ezequiel né e agradecer também ao bom e todo poderoso Deus maravilhoso porque até invadiram o site do YouTube, vai no dia que eu vou fazer minha transmissão, Vê se é mole o um negócio desse, né? Mas Deus é grande, Deus ainda permite com que a gente possa fazer. Eu acredito demais no Deus do impossível. Você que estuda para concurso público tem que acreditar ainda mais, tá ok? E eu só tenho a te dizer o seguinte. Muito obrigado. Compre o livro, adquira o livro. Não faça pirateio, não pirateie esse livro, não faça qualquer tipo de coisa que venha me prejudicar, por favor, por favor, tá ok? Então, ó, fica com Deus, um forte abraço. E ó, comenta aqui, compartilha essa live e fica de olho no YouTube que a gente vai colocar isso lá pra vocês. Valeu, forte abraço, fica com Deus e até breve.